Comigo, meu povo. Sejam bem-vindos a mais um Pode Pá. Pega a perna, não pega a perna, talvez pega a perna ali naquela geral. Ah, pegou eu falando, né? <laughs> a sua câmera é essa aqui. E sejam bem-vindos a mais um Pode -par. Você tá bem, gordinho? Tô ótimo. Tá? Quinta-feira chegou. Graças a Quinta Deus. Quinta-feira maravilhosa. Que dia bom. Amanhã é sexta. E depois é sábado e depois domingo. Depois nós vamos estar tá onde? No Rio de Janeiro. Graças a Deus, não, não, sei Jesus Cristo. Fim de semana no Rio de Janeiro, como dizia Teto. Ó. Hoje uma convidada especialíssima. De verdade, da hora. Praticamente da nossa idade. A gente tava co compartilhando a, as idades aqui. <laughs> e a gente viu que a gente é quase da mesma idade. <laughs> Vanessa Camargo, como é que você prazer, está? Prazer, meninos. Prazer, audiência. A <laughs> pessoa já é velha quando fala audiência. Audiência. Oi. Oi. Prazer, <risos> telespectadores. <risos> Pessoal de casa. <laughs> isso. Não, oi, Gugu. <laughs> Muito bem-vindo. Obrigada, seus telespectadores. A <laughs> gente tinha que decorar a palavra, porque era é uma palavra difícil de falar. E é. eu falo rápido. E eu tinha essa palavra... Como um problema, telespectadores. Tele telespectadores eu é. também tenho. Eu tenho um pouquinho de gagueirinha. É que eu tenho um pouquinho de gagueirinha. Aí pra não gaguejar, você. É, aí eu vai embora. É. Eu tenho aí um... sai meio. Eu tenho problema ruim. na dicção também. Tipo... Eu também tenho. É porque a cabeça da gente pensa mais rápido do que a, a, a dicção consegue acompanhar. É isso. É mentira. Só que Entendeu? as pessoas, elas acham que. Por exemplo, eu, né? As pessoas acham que eu sou, a maioria das vezes, burro. Imagina. Não. Imagina. Eu não tô eu eu entendi tô rindo, sei isso aí, porque. não. Não, o pessoal não acha. Não acha? Acho que não. Você é burro. É porque é isso. Aí é, a Vanessa ela descobriu o que é. É muito inteligente. A, a, é, é muito inteligente. É muito inteligente. o cérebro muito Você não consegue rápido que a boca. colocar na boca o que precisa falar, entendeu? O que tá aqui na mente. A mente vai mais rápido. Mas é verdade. Às vezes, quando eu tô nervoso. E aí, eu, eu me embaralho quando eu vou falar. Eu fico, você veio brigando, parece aquele espudo nervoso que não sabe falar nada. <laughs> não entendi nada. E por que, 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 que você foi cantar? Então, tem uma diferença? Tem. Ah. Eu, eu tenho problema com algumas palavras. Tem é uma música que eu canto que é assim: é... é não tô sofrendo, não tô morrendo, não tô correndo atrás de namorado. Ela é toda rapidinha. E essa tem uma parte dela que eu tenho problema até hoje no show. É poderosa, atrevida. atrevida. Ninguém se mete mais na, ó, já começou. Ninguém se mete mais na minha vida. estou tá <laughs> <laughs> estou santo? Tô te cantando, não significa, estou... ó, não significa que eu estou, não significa que eu estou me, me apaixonando. apaixonando. Aí... Mas nessa hora você faz assim? Um pouquinho. E sai... ou então, sai um pouco assim. Não tá, tá entendendo? Essa... Me apaixonando, é entendeu? Dono, dono. Ah, ele conhece. <laughs> Quem oh, não conhece, vem a essa gente. Essa música pra mim é um problema. E já teve música que eu tive que tirar a é, frase, tirar uma palavrinha pra, pra conseguir falar. Ah, é sério? Já, já aconteceu de eu fazer isso. Mas normal, porque eu tenho esse problema de não conseguir. Quando a gente gravar vídeo, né, eu fico assim, ai, meu Deus, começou. Aí começa, tem dia que eu tô bem, tem dia que eu tô... Aí eu tento lembrar da Ana Paula Arósio, que eu adoro a Ana Paula Arósio falando, aquela <laughs> voz. Aí eu falo... A última vez <laughs> que eu vi a Ana Paula Arósio, foi fazendo voz... em Bratel. <laughs> Aorose, ela fez agora 21. uma coisa no um algum... trabalho, ela, voltou, é, aí, ela é. voltou agora recentemente alguma é coisa, né? Uma campanha de banco, alguma coisa assim. Ela não voltou lembro. depois de 10 anos que é. ela deu, ficou de boa, ela voltou. E ela fala muito bonito, né? Ela, ela é muito é chique falando. Eu, então, não lembro da eu voz ficava dela. falando, ela fala grosso e ela fala calma. Então eu é. fico pensando nela pra ver se eu consigo chegar nessa voz. Poderosa. Um pouco mais de locutora, Atendida. sabe? Entendi. Mas isso quando eu tô... Eu esqueço o tempo inteiro. Mas então. Mas eu vou tentar fazer isso aqui agora. Não, que eu... tem que falar tudo Ô, gente, imagina, Mas, imagina, todo mundo falando, falando assim, assim agora. todo mundo Vamos falando começar. assim, sem vírgula, falando rápido. <laughs> vou tentar. Eu vou tentar fazer minha. Pro... Nossa, é difícil. Vai fazer assim, ó. Subir califragem de X e tipetiprazolona, Isso aí é uma bula do remédio. Faz isso. É. É. A pessoa tinha <laughs> que deverá ser consultado. Não, eu só tenho Mas três que palavras que difíceis falou, e eu falo mano. tudo junto. Que palavra é essa? Supercalifragiliste e é Mary Poppins. Demetila, menofenil, Brasilona eu acho que é um remédio. Que <laughs> <Pronto de> Microscópico, <laughs> alguma coisa, termo científico. Isso foi um desafio pra você aprender é, essas eu, palavras? É, eu achei as palavras difíceis e comecei a decorar e falei, eu vou conseguir falá-las juntas. Então é o meu jeito de ter Nossa, mas, vez... que, mas o que, Ai, que, Deus que, Deus que Deus deu Deus. na sua cabeça pra você juntar essas. Não sei o é que dá na minha cabeça até hoje. Minha né? <laughs> cabeça é um lugar um, um, a ser estudado. Que eu tô tentando entender há 30 e... Poucos anos. <laughs> falou que não ia falar idade. Ou oh, que, que, ela que falou caiu na armadilha. Mano. Falou russo. Ferdinando Zolona. Eu não só lembro desse. Ó, vamos falar do nosso patrocinador maravilhoso. Vou tentar falar muito rápido, que é o Blizzard.com. Se você for no link é, da descrição, o QR Code, code um que tá na... Ó, O link na descrição <laughs> e o QR Code na tela. para você que quer ganhar e faturar uma graninha extra. Lembrando que são maiores de 18 anos e sempre. Fazer com responsabilidade, tá bom? Não pegue dinheiro comprometido, pegue sempre aquele que tá sobraninho ali, ó, tranquilo, que você quer dobrar, porque, ó, até mil reais de depósito, o seu dinheiro vai dobrar lá dentro. Então, se você depositou 50 reais e vira 100 na mesma hora, depositou 200, vira 400, depositou mil, vira dois mil. Esse é o máximo, certo? Link na descrição, QR é Code na tela, Blaze.com, aceita Pix, cartão de crédito, vá ser feliz. Com responsabilidade. Exatamente. Tá bom? <laughs> <laughs> oh, eu queria falar rápido O que? Não, isso, mas não deu Ah, tá Vanessa, é, vou fazer logo uma pergunta Que eu acho que já te perguntaram essa pergunta Mas eu vou fazer essa pergunta porque eu quero te perguntar <laughs> é, Você optou... Você já era na sua genética Era pra você ser cantora Ou foi empurrado? Como que foi pra você se tornar uma cantora? Ou você sempre viveu isso? O seu sonho sempre foi ser cantora? Não, meu sonho era ser a arqueóloga Ah <laughs> eu adorava história eu queria, eu queria escavar o Egito Descobrir Eu sou louca pro Egito, por história Então eu tinha isso na minha mente Eu tinha filosofia E eu tinha um sonho de ser ca cantora dança Balarina e atriz nada Mexer me com conta. musical Ser uma cantora era uma coisa que eu evitava Porque eu não queria Ter as comparações Eu, eu não queria é ter esse lugar E aí tudo não aconteceu nada, Como eu planejava, como tudo na vida E Chegou a oportunidade com 17 anos, eu tava estudando para ir para Nova York estudar musical, era meu grande sonho. E fazer musicais na Broadway era uma coisa louca Nossa, que eu adorava, porque eu ia conseguir fazer tudo que eu queria, mas ao mesmo tempo não ia ter a carga de ser filha do Zezé e tal. Uhum. E aí eu cantei na EBB. Ah, foi na EBB a primeira vez, agora tô em dúvida. Bom, acho que foi na EBB, que a Abby me chamou. Nossa, a primeira vez na É Abby. louca, não, é bom que a gente não tem Mano. ideia das coisas quando a gente é jovenzinha. Você não tinha muito... dimensão, não você tinha só foi. Não tinha dimensão. Era eu e Sandy. Ah, uma coisa assim. A Sandy já com 10 só... anos de carreira e eu fui lá, ah, também eu canto. E eu não tinha técnica, não tinha nada. Dei umas desafinadas, mas foi tudo bem. Mas aí, desde esse dia, eu fui... Foram algumas pessoas conversando ali com meu pai, ah, é, sua filha canta e tal, não sei o quê. Nesse, nesse momento tinha um mercado muito grande acontecendo com Britney Spears, Christina Aguilera lá fora, no pop, cantoras pop, adolescentes chegando. E no Brasil só tinha Sandy Júnior. Então, é, quando eu gravei uma música que eu fiz pra mim, como presente de aniversário, eu pedi pro meu pai, que era o meu sonho, gravar no estúdio. Aí eu gravei três músicas, uma da Mariah Carey, uma da Serena Dion e uma da Shania. Nossa, só a eu... musiquinha. É, mas eu não cantei tão bem assim. <laughs> a Tava legal pra uma garota de 16 anos. Fez um cover. É, eu fiz cover pra mim. Eu queria gravar pra ver como era o estúdio, porque realmente era um mundo novo. Não era cantar no banheiro, eu só cantava no banheiro até aquele ponto em pecinha de escola essas coisas e aí ele começou a mostrar como um pai é, babão, babão começou a mostrar né? para as pessoas cara passou um ano que eu tinha indo para eu fui morar nos Estados Unidos depois do sequestro do meu tio a gente foi morar lá fora e aí passou um ano ele falou lembra daquela demo então eu mostrei para algumas pessoas tem umas gravadoras interessadas eu estava estudando lá um ano e eu tinha esse planejamento de terminar o último ano que era o terceiro colegial e já ir para Nova York é, e aí eu não sei o que aconteceu, eu falei, cara, tô sentindo que eu tenho que fazer isso. E aí começou tá a minha história. tudo caminhando para é. isso. Eu vi a oportunidade, falei, mas mudou tudo. Eu falei, ah, vamos, vamos ver se não, eu não tenho nada a perder. Se deu errado, deu errado, assim. Mas você não não teve vai... medo em nenhum momento? Nada, eu tinha certeza que ia ser sucesso. Eu tinha certeza que ia dar certo. Mas você... na minha vida eu ia cantar, tipo, isso ia ser um sucesso, que eu digo assim, que ia acontecer alguma coisa nesse lugar para mim. Eu tinha que trabalhar com arte. Cara, quando você entrou forma. foi um sucesso absurdo, eu lembro. Mas, tipo, eu queria entender a cabeça de um filho que tem um pai ou uma mãe tão foda igual é você. A gente quer mostrar que, que é bom também. Né? A gente quer ter o nosso nome. É, mas não, é. tem, tá não existe essa pressão, pai, né? é. de, tipo, essa pressão de, tipo, querer ter outra profissão pra não ter essa comparação, para tipo assim, vamos lá ver a filha do Zezé. vamos ver se é bom mesmo. A gente, quando é jovem, tem uma. Eu vou falar isso dez vezes, mas é porque isso fez muito parte desse momento. Eu não tinha a noção de como isso ia pesar em mim. A gente acha que a gente é invencível, que a gente é forte, que a gente dá conta de tudo, que a gente sabe tudo. Então eu tinha certeza que ia vir uma cobrança, mas que eu ia tirar de letra porque o tempo ia mostrar que eu tinha um lugar ali de merecimento pelo talento. Uhum. Só que quando a, a, a coisa começa a acontecer, você vai sentindo. Então aí, com, aí começou a história, aí com seis meses veio vaia. No, no prêmio Multishow, Show aí começaram as as coisas a acontecerem veio a comparação com o Sandy veio aí eu fui aí eu fui entendendo o que estava acontecendo aí eu fui mudando bastante aí eu fui me modificando entendendo que ah, quando a gente entra nesse mercado entra no mundo dos adultos a coisa é bem diferente né as pessoas são desonestas as pessoas são interesseiras as pessoas é, é cruel né é, é, é cruel assim eu, eu levei um choque assim foi foi da, da, da Cinderela para o contrário, assim, sabe? Nossa, mas isso não, não afetou a sua cabeça no começo? Você não pensou em parar já e ah, isso não é para mim, cara. Ela afetou, no, assim, a minha cabeça. Na verdade, eu nem sabia que tinha afetado. Porque eu era muito assim, vambora, eu dou conta. Eu tinha muito essa... essa... Tenho, eu ainda tenho isso. Porque é uma coisa que não saiu de mim muito de... Quanto maior o desafio, mais você vai me provocar. De coragem, cara. Meu marido adora, ele sabe, ele fala: não o que você vai fazer isso. Mas aí ele sabe, é, é do meu Capricórnio que grita aqui, que eu falo. Ah. Eu vou. E aí eu queria muito provar isso. Mas aí, quando eu tava em 2005, final de 2004, eu tive um, um lapso, assim. Que realmente eu tive que parar. E aí eu, eu me vi com um pânico, me vi com um monte de coisas mentais. Que aí eu falei, opa! Tinha uma coisa acontecendo e eu fui só jogando para baixo do tapete. E na aí, hora que... na hora que estourou, eu entendi que era uma menina que estava machucada, insegura para caramba, cheia de, de ideias erradas e estava destroçada por dentro. Aí tive que dar uma pausa, me tratar. E, e hoje é uma coisa que eu lido com mais maturidade. Mas na época, e fui, me, e fui escolhendo melhor. Então, é um processo. Então. Eu me fechei demais numa época, fiz vários muros de proteção, tanto de amigos como de pessoas do meio, como de lugares, de Aí eu fui tentando descobrir isso, ainda estou descobrindo. Acho que agora é o momento que eu tô mais, mais entendendo aonde eu quero chegar com a carreira, com uma com uma com uma história na música, sabe? Onde eu quero ir. Muito doido isso, porque a sua vida, acho que desde quando você nasceu, ela nunca foi uma vida comum. Você sempre Esteve uhum. nos holofotes, né? Vem do seu pai, depois quando foi você. Como que foi sua infância? Ela foi tranquila. Tranquila, infância muito simples, até os nove anos, quando acontece o amor. Aí meu pai estoura, a gente tem uma história de realmente de conto de fadas, porque foi da água pro vinho. Melhorou tudo. Você lembra melhorou, disso tudo? Ah, tudo. Lembra da escola, lembra? os amigos, a diferença. De quando a gente morava, de repente a gente foi para outro lugar, a gente não tinha carro, e você a gente tinha carro. Né? Pra mim era uma coisa de conto de fadas. Eu podia ter a roupa, mãe, posso ter esse brinquedo? Podia agora, mãe, vamos na, vamos na Disney. Então Nossa, a gente, que foda. né? Então foi uma mudança muito radical em questão de um ano, assim, muitas mudanças. Eu gosto da minha história porque assim eu sou, é como se Deus me desse a oportunidade de ver um pouquinho de tudo, assim, muito. como é ter muito, como é não ter muito, como é uma. Você eu, sabe dos é, ter dois, nos dois, dois mundos, lados, né? é. E vejo coisas boas nos dois lados e tá tudo certo. Então, até os seus oito anos de idade era muito 9 simples. Nove é simples. Aí, dos nove até os dezessete, eu fui uma adolescente comum. Que dava primeiro pro pai, que saía escondido pra festa, que bebeu e, e, e teve que esconder, que tinha namoradinho, entendeu? Que fazia besteira, mas também tava tentando aprender e tal. E aí, com dezessete, que veio essa situação. Com 16 começou essa história de cantar. E aí, com dezessete, foi quando. Eu, meu pai falou, e aí minha mãe e meu pai chegaram e falaram, você quer? Então agora a coisa ficar vai ser. ficar vai. séria, é um trabalho e tal. E aí eu fui ainda, mas assim a gente vai, assim, tudo certo. E aí a gente vai aprendendo e crescendo no caminho, né? E você acha que... Eu perguntei isso para vários filhos, o pai aqui, que já colaram aqui. Existe essa parada mesmo de genética, assim, você... Às vezes você num banheiro, você cantando, ou é você entre as suas amigas, quando você era criança ou mais novinha, as pessoas... Caralho, você canta em Vanessa? Você ficava, não, eu não sei, eu quero ser arqueóloga. <laughs> Era tipo isso? Mas não, a, a galera no fundo então, sempre ficava falando, Vanessa, você. Não, eu ouvi um com 7 ou 8 anos quando eu tava cantando no carro. Foi a primeira vez que eu vi meu pai falando que eu cantava. Porque eu comecei, eu tinha uma, uma, um ouvido, a gente chama de ouvido absoluto. Então eu, eu tinha uma mania de ouvir os instrumentos separados na música. Caralho, desde novinha, Desde sim. novinha, aí eu conseguia. Descobri a segunda, a terça, eu ficava cantando as terças, cantando as segundas, e eu, não, eu queria sempre, a, a coisa estava por trás, assim. Uhum. Aí um dia no carro, a gente estava lá e eu estava fazendo uma terça de uma música, que não, eu não estava imitando ninguém, tinha uma música rolando, eu estava fazendo a terça da música cantando. Aí meu pai parou o rádio, eu travei, aí ele, tem alguém cantando essa terça? Que aí é eu, isso? Aí eu falei, essa terça, sou essa eu. É Aí ele falou, caráculos. aí eu lembro até hoje desse dia, porque eu tava no carro e ele fez assim pra trás. Afinada? Aí eu me enchi assim. Filha do pai! aí, aí é minha filha, gente. Nossa, tava foi... cantando de terça aqui, viu? E foi aí que eu percebi que tinha um. Ah, legal. Mas não tava definido que eu ia. Que mas, eu ia fazer isso. Não, tava ficava cantando esse foguinho, de terça. não, no, por dentro, porque tipo assim. Cara, seu, parece que sua vida foi pra, foi pra você ser uma cantora, né, mano? É, eu tinha uma. Um, eu tenho um grande ídolo que eu tinha uma vontade de fazer o que ele fazia. Eu tinha dois, na verdade. Além do meu pai, que é óbvio. Que era Madonna e Michael Jackson. Eu sou da geração que, quando eles estavam extremamente estourados, assim, tudo era Michael Jackson, tudo era Madonna. Eu queria ter vivido. Isso. E é. eu tinha uma paixão gigantesca pelo poder que essa que a música tinha. Eu era muito nova e eu já entendia. Eu lembro que quando eu tinha seis anos, eu fui. Da minha de um casamento e eu ouvi Richard Clayman, uma música instrumental no piano. Eu tinha seis anos. E foi a primeira vez que eu me emocionei com uma música. Caramba! Com seis anos eu a me Marcou. Eu lembro do casamento assim, vagamente, mas eu lembro que quando eu entrei, porque eu entrei com essa música. Tan, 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 nan, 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 e eu ouvi aquele instrumental, eu, eu tive vontade de chorar. Eu fiquei emocionada. E aí foi quando eu falei, nossa, eu entendi que música causava dentro da gente algo além de ser só para cantar e se divertir. Foi aí que a coisa começou a vir dentro de mim que a música era um negócio especial. E aí, o poder de modificar, de mudar o mundo, de fazer o bem que uma criança, graças a Deus, sempre, a grande maioria quer mudar o mundo. Acho que você também quis mudar o mundo, todo mundo quis. Eu sei todo que a gente mundo. esquece dessa porcaria, a gente acaba. Quando chega adulto, fala. Não, não, quando não, era criança, eu vou ser o melhor policial. Vou eu vou ajudar. prender todos <laughs> eles. Eu vou ser Homem-Aranha. É, é, esse era meu pensamento. Eu, eu, eu ia falei, ser Homem-Aranha, mano. Homem -aranha, mano. Certeza. E eu ia mudar o mundo com a música, né? Então, assim, a, a gente sonha muito alto quando é criança, graças a Deus. E, infelizmente, quando a gente chega na idade adulta, a gente fica um pouquinho decepcionado fica. e fala: Essa porcaria não, não, é não vai assim, mudar nada, não não tô é cansado. Assim. Não é assim. O que eu tô tentando resgatar, porque eu acho que também a gente pode, a gente pode ter um pouquinho do equilíbrio disso, sabe? Também não ficar. O tempo que achando que tudo é ruim, todo mundo é ruim, tudo é uma bosta, nada já era. já era, já foi, cada um faz o seu, cada um por si e se vira. Não é assim. Então, não é assim. Então, é, foi ali que eu comecei a entender que tipo, a música tinha um lugar muito especial na minha vida. Mas, quando meu pai vira sucesso, aquilo começou a ficar um lugar escondidinho, sabe? Tipo, vou guardar pra mim, não sei se eu quero. Porque a gente já entendia que ia falar que eu. eu já entendia que isso ia ser uma forma das pessoas dizerem que eu só tava ali por causa do meu pai. Uhum. Então, eu lutei muito para não ter que viver isso. Mas também, quando veio, eu falei... Cara, eu não vou deixar essa oportunidade passar. E ele te pudendo. incentivou? Falou, vai embora. Se você quer, seu sonho. Vou estar tá aqui. Foi, sempre. Meu pai e minha mãe sempre apoiaram. Mas sempre muito assim, cara... É um trabalho sério. Vai ter que ter disciplina. É assim, assado. Eu fingi que eu via tudo. E fingia que entendia. Porque eu achava que eu entendia alguma coisa. E realmente, a, a porrada... Quando é, é você vivendo... Não dá tá para um pai te explicar o que vai acontecer. Que e nem viver. te proteger do que você vai viver. Entende? Então... É, a minha história foi assim eu tive uma grande facilidade no começo um grande interesse do público porque você ser filha de alguém gera um interesse da televisão da Sim. mídia então foi um boom muito grande depois eu fui sentindo que o que ele passou de dificuldade antes eu nunca ia ter mas que o que ele nunca teve que foi o julgamento das pessoas sempre duvidarem do seu lugar ali que eu ia ter isso talvez pro resto da vida. Nossa, então né? novinha, né, passando por isso. Quando você decidiu dar uma parada em 2004, você tipo tinha uns 20 anos ou menos. Eu tinha 22, nossa, 21 para 22. Nova. Muito nova, mano. É. Novinha. imagina a sua cabeça como é que foi nesse período. Mas você teve tipo o discernimento de falar assim, tá, acho que eu preciso ficar quietinho um pouco, me afastar, Tinha? forte. É, não, eu tive que parar porque eu não tinha condição de andar na rua. Eu tinha, só eu queria morrer toda hora. Era um pânico, assim. Meu Deus, mas... Era pânico, era um medo de... O meu pânico, né? Era medo de morrer. Sempre foi. Eu sempre tive um negócio com morte, um problema com isso. Então, Nossa, eu cidade. comecei a ter um... eu pass... Ia pra rua, eu passava mal. Então, eu saía, eu passava mal. Então, eu ia no carro, eu ia passar mal. Eu... Então, eu comecei a ficar a bicho do mato de novo. Me enclausurei em casa, com a minha família, com pouquíssimos amigos. Que eram já da minha vida antes de eu, tra... de eu trabalhar como cantora. E fui pintar. Livro de colorir. Fui pintar para voltar a respirar, assim. Porque eu não, eu, é um negócio absurdo. Eu falo que eu não desejo para ninguém ter uma, uma, Nossa, uma crise que, de pânico. Isso é que eu ia falar, crise de pânico, deve ser horrível. É, que você tem a, a certeza que não é racional que você vai morrer. Então você tem certeza que ali tá uma coisa errada com o seu corpo que você vai dar um piripaque, que então você não respira, você, o coração vai para mil, depende de, dos sintomas de cada um, tá. cada um tem um jeito, tá? Porque eu fui descobrindo que o pânico ele é tão inteligente que ele quer te pegar, ele te pega, ele muda o sintoma, então ele vai dando esses truques. E aí eu fui pro médico fazer um bando de exame, e o médico olhou para minha cara e falou: "Você já me falar de pânico". Eu falei: "Ah, eu pânico. Por que eu tenho pânico". <laughs> pânico do quê? E tinha. Então eu tive que tratar com remédio, aí eu tive que não tinha escolha. Eu tinha medo, eu comecei a ter medo de fazer televisão e ter um pânico na televisão. Ter um pânico Nossa, no meio tadinha, do show. Lembro do primeiro show que eu fiz, pós pânico já me indicada, o pânico que eu tava de ter o pânico. Porque tem isso, você começa a ter pânico de ter pânico. É verdade. Então vira um ciclo assim, ó, vira uma roda sem fim. E aí foi muito importante, eu me emocionei porque quando eu vi tava minha família toda no show a meus amigos, todo mundo lá para me dar força e graças a Deus a medicação funcionou <laughs> e eu fiquei controlada. Mas esse foi, que per, qual, qual foi o período que você ficou, deu que essa pausa? Eu não eu não pausei, não tinha como pausa, eu tava no auge da minha carreira, Meu acabado Deus. de lançar, tava fazendo um, um, um CD <laughs> com o Zé Gon, com o Apolo 9, com meus produtores de fora, com o César Lemos e com o Jason, eram quatro produtores, fazendo um dos melhores CDs da minha vida, que é o W. É, que eu canto, que eu gravei, Amorava que é estavam que cantando, que, é que eu falei que eu falo rápido. Tava no processo de fazer esse CD. Nossa. Então eu só consegui dar uma pausa de dois meses. Tava lá gravadora, tem que lançar, tem que fazer isso aqui. programa de televisão marcado. Ele que teve um programa de televisão que eu entrei muda saí calada porque eu estava em pânico de falar alguma coisa e passar mal. Aí eu fiquei aqui, muda calada. Só de close. Foi no aniversário do Luciano Huck, era o caldeirão. Aí eu fiquei. Não, mas o Parada. Luciano depois não chegou e aí? Ele, não, eu tava Sim. caladinha, tinha muita gente, eu deixei todo mundo falar e fiquei quieta. Eu tava Deixa valorada. o povo. <laughs> Deixa, Deixa a galera falar. falar. Não preciso aparecer aqui, só que tava cumprindo ali, porque o Luciano é muito querido e tá? tal. Eu não queria deixar de estar, porque eu não, não abri pras pessoas, eu não tava contando pra ninguém. Então meus amigos não entendiam o que eu tinha assumido. Poucas pessoas sabiam, porque naquela época eu era muito... É... A mídia ficava muito em cima de mim, era muito era a época do paparazzi. Ainda. Nossa, como é que é isso? Ficava em cima, que seguia De Tem fotógrafo na cola. Re o Instagram acabou com isso, né? Um pouco. Acabou, acabou né? bastante, porque o povo começou a ser o seu próprio paparazzi. Realmente né? isso rolava? Da Muito. galera ficar tá fotografando o seu carro Sim, de atrás seguir de você. atrás de, da gente. Credo, credo. É credo mesmo, assim. É, é um negócio horrível. Você tava, tipo. No restaurante. Acabando de conhecer alguém, de repente. Pá, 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 o cara falava, meu, tu tá avisando a mídia. Eu falei, eu não avisei. Porque era assim um amigo seu, alguém que daqui. Que é, é uma coisa que eu fui aprendendo, apanhando que as pessoas que estão do seu lado são as piores, assim. São elas que vão dar nota pro. pro pra. Fofoqueiro. Fofoqueiro, fofoqueiro é o jornalista, né? Vamos falar jornalista. <laughs> não todas. É, porque é. tem matérias que é fofoqueiro. É, exatamente. Então eu via coisas que eu, eu tinha coisas do meu peso, que eu tinha problema com, com coisa do peso. Eu falava, quem sabe? Ninguém sabia. Eu via lá, amigos próximos dizem que ela não está comendo. E eu falava, cara, mas, ah, mas como é que, que sabem isso, sabe? Mano. Então eram coisas que eu não conseguia descobrir. Eu só descobri depois que eu fiquei na, com pânico que eu vi quem ficou e quem não ficou. Não, com Entende? certeza. quem tava ali comigo e quem não tava. Com certeza absoluta. Se eu tivesse vivido essa época e fosse famoso ao ponto de ter paparazzi, eu ia entrar em pânico, mano. pessoas me seguindo, mano. Nossa, eu ia ficar muito em choque. Em todas as fotos eu ia estar tá assim. <laughs> eu ia andar assim, ó. <laughs> Deixa eu em paz! Eu vi já o Justin Bieber, mano, é, várias você vezes. É. Mano, Sabe o documentário da Britney Spears? Uh, Acho que é, não vi. A, o On the Records e tem um outro. Cara, surreal. Não, ela surta. Surreal, uma hora E quem não surta? As pessoas. A, a gente julgava, nossa, ela surtou. É. Cara, você não consegue ir ali na esquina. É um negócio surreal. Não é o caso do Brasil. O Brasil nunca foi assim. Uhum. Então, existiam lugares que a gente já sabia que tinha que tomar cuidado. Entendeu? Então, assim, no Rio de Janeiro, então, era um caos. Rio de Janeiro era um problema. Mas São Paulo tinha vários. Onde eu moro não tinha isso. Então eu conseguia viver bem. Mas se eu fosse para um evento e eu tivesse de conversinha, assim, conhecendo alguém, acabou. Fo Nossa, foto. que Aí saco. Aí ia seguir, ia ver, entendeu? Nossa, então, que chato, você cuidar. não pode, tipo assim, marcar de jantar com uma pessoa que você tá interessada que tem foto, vazou, nova é... fé, camada. Mas é... isso acabou, assim, né? E se, e se você parar um pouco. Se você parar para pensar, olha o quanto isso é inv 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 invasivo? Invasivo. Olha isso, você tá de boa no jantar. E tinha umas fotos, assim, de longe, assim, um cara na calçada tirando uma foto. Hum, um exemplo, você com um rapaz lá dentro do restaurante. Não, e, na minha de mel. A minha de mel, cara, eu tava super à vontade quando eu olho, tava tudo na contigo. Que era que é a revista que mais fazia pra né? pagava ah. bem os caras. Cara, o cara foi pra Grécia a seguir a gente. Mano. Real. Isso, real. Mano. E até depois eu falei com o fotógrafo: falei, cara, jura por Deus? Ele falou: cara, eu tenho que tirar essas fotos. Eu falei: jura por Deus? Ele, cara, desculpa. Eu falaria, então, eu falei, dá, quem que tava pagando? Me dá um dinheiro. Aí eu posso, eu fico aqui, ó. aqui ó Eu e meu noivo aqui, ó. Ah, pelo amor de Deus. Eu vi o Justin Bieber uma vez, já vi vários dele, já vi ele agressivo, já vi eles de boa, assim. Mas teve um assim que estavam seguindo ele, ele tava. Ele parou o carro assim, sabe? ele falou: Mano, por favor, mano. A minha mulher tá, tá de pijama no carro. Pô, tira a foto aí, vai. Ele fez assim. De... <laughs> Mas deixa a gente em paz? Aí os, os, os é pior, paparazzi falaram é assim: não, não, beleza, Justin, vamos deixar você em paz. Aí ele, thank you, mano, muito obrigado, porra. Muito E entrou no carro you. e foi embora. E o é louco é que as pessoas acham assim: ah, por que, que reclama? Quis essa vida e agora não pode reclamar. Ah, a pessoa é pública. Não. Sabe? Ah, e, tem que ter limites. É que você não sabe que tá com uma eu câmera? Eu queria que, que tá todo revoga, mundo vivesse isso pra entender e depois falar a mesma coisa. Que é. eu falo isso, é pode falar palavrão né Por favor. não é pimenta no cu dos outros é refresco é sempre isso sabe sim mano então é é Sou um lugar palavrão. não é porque tem coisa que só o palavrão explica não essa aí só é só o palavrão é isso porque é muito fácil eu já julguei eu lembro que eu julguei muito a Amy House na época porque eu ela um talento de cantesco sempre achei nova. e eu ficava irritada em ver aquele talento se judiando assim se maltratando eu não aguentava ver ela fazendo aquilo então eu achava que ela era uma uma pessoa grata, sabe? Uhum. Quando eu vi o comentário dela foi uma paulada na minha na minha cara, assim. Era uma doença, ela tinha um problema, não era uma coisa que ela queria chamar atenção, sabe? Talvez chamar atenção, mas nem ela sabe ela queria chamar a atenção porque ela tinha uma insegurança muito grande. Uhum. E eu vi aquilo e eu falei, cara, nunca mais. E eu sou do meio, hein? E eu entendo, eu já fui julgada, eu deveria não julgar. E aí quando eu vi o documentário dela, eu falei, nunca mais eu julgo a galera. Se xingou, tratou mal alguém, eu não vou mais julgar, porque a gente só sabe, não sabe o que o outro tá passando, realmente, é. né? Eu só sabe quando passa por isso, porque às vezes a gente. Mesmo a gente que é conhecido que assim, a gente, a gente tá num lugar e chega pessoas e. Tra... Chega de outra forma com a gente, não chega numa forma carinhosa. Uma forma mais invasiva, assim. É. Tipo, como se vocês fossem da família delas, tipo, parte aí, né? Tipo, é, né? tem gente que chega pegando a minha bunda, que chega me chutando, <laughs> chega a Pô, me cuspindo, a bunda, fazendo um monte de doideira. Eu falo, calma aí, meu consagrado. Não é assim também. Então, mas o que a gente tava falando do paparazzi, hoje em dia, realmente, hoje em dia. Não, não... Porque o Instagram matou muito isso. É, né? Hoje o próprio, a própria pessoa faz o seu Instagram e. Hoje as pessoas estão mostrando marca, tudo fala, no Instagram. Olha quem eu vi aqui, quem tá... Elas fazem nudes, elas mostram partes íntimas, Sim. elas mostram a intimidade que elas estão vivendo. Então deixou de fazer sentido mesmo, perdeu. Por porque, porque que eu vou fotografar alguém se ela está mostrando ali alguma coisa? Ah, muito mais do que eu poderia fotografar. Como é que foi o processo de criação do seu álbum do W? Que agora eu fiquei curioso, é. né? O W foi esse processo. Foi o segundo? Foi o quinto CD. Tá que isso? O W foi um processo Que começou Numa vibe que eu tava vivendo uma vida doida <laughs> Muito doida Aí eu tive o pânico no meio do caminho Foi muito legal porque nessa época eu tava muito próxima A Mari e o Seu Jorge e aí a Maria era, era esposa do seu Jorge e eles me trouxeram o Zegon e o Apolo 9. Porque eu estava produzindo todos os meus trabalhos com o Jason Deer, que é de Nashville, e com o César Lemos, que é meu, são meus grandes amigos e produtores até hoje. Inclusive, os meninos eu não vejo faz tempo. O Apolo e o Zec foram pessoas muito especiais naquele momento também. E aí eu queria fazer uma coisa nova. Eu queria provocar... Eu, eu não consigo ficar no mesmo lugar muito tempo. Eu uhum. tenho um, um faniquito, assim. Eu preciso me movimentar, sabe, musicalmente, show, tudo, cabelo, eu preciso trocar cabelo, eu preciso mudar as coisas. E eu queria trazer uma sonoridade nova pro trabalho. E aí eu queria trazer uma pegada mais pop. Aí a Mari falou, cara, você tem que conhecer o Apolo. É o Apolo me apresentou o Zé e a gente começou a fazer um trabalho de estúdio. E aí foi, a gente começou a fazer criação mesmo, assim. Foi um processo muito gostoso. E aí eu trouxe isso, eu tinha esses dois, quatro produtores dividindo um álbum que eu precisava trazer uma coerência entre esses quatro, esses quatro essas quatro cabeças pensantes. E, e foi um processo muito gostoso de fazer. Só que aí no meio do caminho eu tenho isso. Aí eu dou uma pausa e depois eu volto diferente, sabe? Mas o trabalho foi, acabou que nesse processo teve uma música que entrou que chama Era Uma Vez. Então é, eu tava no caos... Eu tava começando a medicação, me sentindo um pânico. Fui pro hotel e escrevi a, uma, a única... A primeira música que eu fiz sozinha, letra e melodia, assim... Em 10 minutos. Nossa então Senhora! Então foi assim, um vômito, sabe? E ela chamaram uma vez e tá, no álbum, é, tá no, no álbum W. Então é um álbum que tem muita... Tem o lado que a, a gravadora queria, que era o que, o que eu já apresentava como trabalho pop. Mas tem o final que o Zegon e o Apolo abraçaram que é um lado mais meu de fala sabe quem eu sou o que eu tô fazendo aqui essa vida que tinha essa essa pegada mais pro final e também mais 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 como é que fala mais laboratório sabe de, de som assim foi foi bem legal foi bem legal e deu muito certo esse álbum foi um dos Porra. álbuns que mais mais tocou assim na minha carreira você tem quantos álbuns Vixe. aí eu lasquei com ela hein? Não, tem mais. mais? Com pai e filha, universo invertido não. Acho, é. Que, é mais. acho que é mais. Compliquei a. É 11? Ela, tem, ia 11, falar 11, ó. É, é 11, né? Mas um é é chute. Eu, achei que, eu acho que são 11, mas. Ah, mas são Tem um, tem um que é mais especial pra você, Nove. vamos dizer assim? 9? Com pai e filha? Obrigada. <laughs> e o com, com o universo invertido também? Ah, então onze. tá, então erramos. 10. 10. 10. E aí, é, o, o primeiro tem um, um lugar especial por ser o primeiro, obviamente, mas eu era crua, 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 sim. Foi aquele. Ai, que, Sabe assim, a galera es escolhia a música eu achava legal e cantava. Uhum. E. Todo, é que todos têm um lugar, é que tem que você falar de filho. É, né? né? Eu pergunto, eu sei eu que é eu, eu tentei falar que aí eu pensei no segundo, que também foi. Aí eu fiquei assim. Eu acho que o W tem um lugar especial por essa história. O DNA, que é um todo inglês também, porque era uma. uma uma virada de chave muito grande. Essa aqui é tem aquela... Charina, é, que, que é, Essa que música é uma pegada é um que caralho. eu quis arriscar, que tipo cantar em inglês no Brasil, quando ninguém cantava inglês Exatamente. ainda. Hoje tá legal, as galera tá cantando em inglês. Mas nessa época, cara, a única referência que eu tinha era a Débora Blando, que cantou em inglês lá atrás, é, no, no começo, acho que ela, nos anos 2000 ali, final, final de, de 90. Que eu era fã da Débora, ela fazia algumas músicas em inglês, e eu falei cara é loucura fazer um álbum em inglês para o Brasil porque não era um álbum para fora é. não tinha nenhum planejamento para eu fazer uma carreira lá fora e aí eu falei cara vamos eu quero fazer quem que deu a ideia foi você que queria ou foi a produção eu queria muito e aí, e aí quando ele muito. chegou para eles eles não falaram e aí que, mano, eu conheci o, o ele falou tipo tá doidinho é, pra pra não assim em questão de, de como gravadora não foi um álbum que fez um sucesso para a gravadora tá. porque é um álbum que é não é popular mas eu eu a, a, me aproximei de um, de um mercado muito especial, que, me, que eu digo que é o mercado que eu tenho mais grat, gratidão na vida, que é o mercado mais Falei errado? Assim, falei acho. certo? Certinho. Que eu tô, eu às vezes eu dou uma trocada. E é, é um público que começou a entender esse trabalho, me deu abertura para fazer esse tipo de, de show, e eu comecei a me libertar de tanta coisa, sabe? Então foi um momento que no palco eu me descobri uma outra artista, e como cantora também, de poder criar coisas diferentes. E, mas foi um álbum que ficou muito restrito a esse, a esse lugar. Uhum. Então, a esse público. Então eu não conseguia. Eu tinha um, um, um lugar para cantar no, nos programas populares, mas eu não tinha para tocar na rádio, entende? Entendi. Então mas eu não a, conseguia chegar não tocou muito. Na rádio? A China China, não, era. não. Tocou na rádio. No, acho que tocou só na 97. Em algumas rádios, tocou um pouquinho, será que na Mix? Não lembro. Não. Né? Não não tinha porque não tinha a gravadora passou por processos de mudanças também então assim ela não via um lugar pra entrar no popular como entrava não sente saudades de você que era popular no... então uhum. era bem diferente e eu quis arriscar fazer isso sabe eu queria sair daquele lugar e experimentar coisas novas foi difícil cantar em inglês eu acho mais fácil caramba mano eu acho mais fácil falando isso, viu? Ela tem a, a língua a, a língua inglesa ela tem uma sonoridade que a facilita os melismas. Ela ah, é mais aberta, tem umas coisas legais de fazer com a voz. O português eu acho mais difícil, mas é mais bonito. Eu acho em português quem canta bonito português é é foda assim. Em inglês é mais fácil você dar um trucão, tem um sotaque, tem um negócio que você pode fazer. I want you to know, sabe? <laughs> I'm happy for you. Então dá pra você brincar mais. Não dá pra ó... falar, hoje eu tô triste, Entendeu? Eu acho que tá... é estranho em português. Em português eu acho mais bonito, limpo, enfim. Verdade. <laughs> não dá pra fazer isso. Assim. Por que você não canta em inglês também? Você não sabe falar nenhum português, <laughs> né? Exato. Ó, <laughs> oh, aí você recentemente lançou com seu pai. Como que foi pra dar início a esse projeto. Ele que te convidou, você que convidou ele. Eu a tio de quem, né? Tava é. no churrasco, falou, vamos não, fazer um foi bagulho de... louco? Nós dois, <laughs> pai, caralho. <risos> não, <risos> não a gente fez um projeto em 2007, que era uma turnê, pai e filha. Aí a gente ficou com isso na cabeça. Vamos fazer o negócio de novo? Aí desde 2007 eu não fazia mais nada juntos. Aí na pandemia, todo mundo pa pausou, a gente ficou na fazenda juntos, um mês e pouco. E ele começou a falar, van eu tô... mais Tchamagluceno agora deu pausa, você também deu pausa. Vamos pensar nesse projeto? pai e filha, mas a gente pensou como não tinha como fazer turnê, vamos fazer um álbum desse projeto. Então foi meio que ele, ele voltando a essa ideia, mas a ideia é dos dois, assim, uhum. a, a vontade era, do, era dos dois. E aí surgiu a Netflix no meio do caminho, que aí para poder filmar esse processo todo. Porra, f... Então foi super legal, porque uma coisa uniu a outra assim, e virou um projeto maior do que a gente esperava. Muito foda. E a gente quer agora sim para turnê no segundo semestre. Caramba. Foi, foi muito demorado o, o processo de criação? Nada. Não, porque a gente fez o seguinte: a gente pegou músicas que eu queria gravar com ele da carreira da Zé de Camargo e Luciano. E ele pegou músicas minhas que ele achava legal, que, que ele poderia gravar, por exemplo. E a gente pegou as regravações. E depois a gente escolheu cinco inéditas. Então foi um trabalho muito rápido de fazer. São quantas músicas? São. Ai, pede número pra mim. Eu não tenho número de <laughs> nada. Entre um e cem. É. Doze, dez. Aí tá conversando, eu acho até que são nega. 13 dizer, músicas. 12. Tá. Eu acho que são 12 músicas. Isso. Com um remix do Papatinho são 12, eu acho. 11? 12. Quantas músicas tem o Pai e Filha? 11? 12? 13. É, eu ninguém sabe. Eu acho que é 11 ou 12. Com o remix de Ao Amor do Papatinho. E o aí, Papatinho fez um remix fez de Ao um Amor Ficou legal, Não. cara. Não. Ficou legal. Eu achei muito diferente. A gente tava super assim. Quando ele, quando ele topou, eu falei, cara, como que vai ser? Doze. 12. Como vai ser esse remix? ela vai ficar ou muito ogro. aí eu esqueço, né? Não, não ou vai ficar puxar. muito muito fora, vai ficar incrível. E eu gostei muito porque compara que a gente não esperava, assim fiquei curioso pra ver essa... Eu o bom <laughs> foi a gente tentando trazer meu pai pra cantar o É o Amor diferente, porque ele tá acostumado a cantar o Amor de uma forma... É, ele deve cantar o É o Amor tem quantos anos. É, Quantas então ele tem... Será tem Zezé coisas que é... é o amor? Nossa Amor é, Sabe, já é a identidade da música, a forma que ele termina as, as frases, o que ele tá, traz a entonação, o timbre, e a música não pede isso, porque a música, se você for ouvir, outra pegada, outra pegada. E era mais sexy, então eu tinha que ser o elo de, de condução ali, eu, eu punho uma coisinha mais pop. Ele puxava, aí ele puxava é o Amor. Aí eu, foi um negócio legal, assim, meio louco. E sabe aquela música gostosa de ouvir num relax, num fim de, de tarde, assim? Mano, Ficou que... Ficou bacana, eu Deve gostei. Estar foda, estar foda. Ele, ele, é, é, muito bom, muito ele é, é muito é, bom, ele é muito bom. porque o Papatinho já é muito bom. Ele ele, eu, acho ele gênio, acho é ele, eu acho ele gênio, eu acho ele... Genial, é. Genial. É. Ele é genial, ele é genial. Mas aí é no meio desse processo veio o Netflix. Como que foi pra vocês gravarem, chegaram a essa proposta de falar, mano, vamos gravar Nossa É, o família, que que vocês gente? gravaram? Foi a história a vida real andando agora foi tipo um reality foi foi isso foi ligar a câmera para acompanhar o processo desse trabalho sendo feito então a gente qualquer a ideia a gente o fio condutor foi a o, o pai e filha sendo realizado a, a escolha das músicas do repertório do, tudo isso e nisso a vida acontecendo em volta né tudo isso com a família tal e aproveitando esse momento de pandemia que a gente estava junto na fazenda para fazer esse projeto então Primeiro eu, eu recusei na hora, eu falei não porque eu não sou não sou Khloe Kardashian. não tenho talento para ver minha vida assim. Aí depois a gente viu que ia ser só uma um, uma coisa naquele tempo e que ia ser bacana e a gente foi pensando também o quão legal seria mostrar para as pessoas que nós somos uma família comum como uhum. qualquer outra que se ama, mas que também tem suas seus suas diferenças. Vamos dizer assim e que também bate boca e também briga depois se ama e tá tudo certo família família então é... foi um projeto que nesse momento eu comecei a ter o pânico de volta no meio da gravação Sério? no meio da gravação não né? estava tendo então acabei trazendo isso então isso foi para mim uma uma questão de gratidão em poder devolver para as pessoas que me ajudaram com o pânico também esse lugar de identificação, porque uma das coisas que mais me ajudaram, porque quando a pandemia chegou, não sei vocês, mas minha cabeça ficou bagunçada. Ah, eu achei amor. que era o, eu eu jurei que era o fim do mundo. Eu falei, cara, acabou. Acabou. Que eu via, eu sabia aquele filme de época? eu tô falando sério. Eu achei quando eu vi aquela aquela cena da da, da do São, São Paulo vazia, nova hora que vazia. Aquilo para mim era a cena que a gente só vê em filmes, sabe? umas informações da Itália muito Aquelas triste, imagens, né? aqueles caixões, e eu olhando e eu vendo gente perto, pegando, e a gente pegou também muito, muito provas. A gente pegou bem no começo, minha família. E aquilo acontecendo, eu eu falei: "Cara, acabou. Acabou", assim. Eu desesperei também. E aí o pânico volta. E aí o pânico começou a voltar de leve, e eu comecei a falar: "Não, foi só uma crise, foi só uma crise". Em 2021, eu passei por um processo bem complicado, que foi a morte do meu avô Francisco, no final de 2020. Eu fico grávida, eu sofro um aborto. Em 2021, em janeiro de 2021, eu, eu abortei. E foi bem traumático, porque foi um aborto ah, com febre, já com infecção. Então, eu tive que correr para o hospital. E aí, aquele, aquilo lá atrás, que eu achei que eu tinha resolvido, veio... Oh, vamos resolver que você não resolveu nada disso aqui. Você só tomou remédio e ficou bem. Não, e o medo de ir pro hospital nesse, nesse período? Também, é eu também. Eu, eu tinha pânico, eu falava, meu Deus, eu vou pro hospital. Então eu me pus em risco várias vezes, mas eu não tinha condição de não ir. Porque eu comecei a ter crises, crises. E aí, diferente de 18 anos, aí que eu falei, porque eu descobri que o pânico, ele muda. Ele não tinha nada a ver com os sintomas que eu tinha na primeira vez que eu tive pânico lá com 21 anos. Era totalmente diferente? Não, totalmente. Era tontura que eu não tinha nos outros, e era um arrepio. O meu corpo estava em choque, assim. eu Nossa. Ficava uma, um formigamento, um choque. E eu falava, cara, isso aqui é um AVC, sabe? Isso aqui é um negócio estranho. E aí começa tudo de novo. Aí eu perco mais duas pessoas nesse mesmo ano do Covid. Meu Deus! E aí, cara, foi tipo... E eu resolvo não tomar remédio. Que foi uma decisão que, gente, cada um toma a sua. A minha eu tomei porque eu falei, cara, eu vou encarar isso sóbria. Não posso colocar nada porque eu preciso entender o que está acontecendo. O porquê que eu agora, depois de 20 anos. Não, 20, não, 15 anos. Depois de 15 anos, eu estou voltando a ter a mesma coisa. E aí eu resolvo não ir para o remédio, mas eu estou acompanhada por terapeuta. Eu faço terapia toda semana. Eu acompanho muito perto. Para começar a lidar com isso. Então, é, e aí começa a gravar a série, nesse, nesse lugar. Nossa. Então, no meio da série, eu estou lá gravando, eu começo a ter crise e a câmera ligada e aí tipo, eu tipo falei, cara, eu não vou desligar, porque uma das coisas que mais me ajudou a entender a crise nesse segundo, nesse segundo momento foi olhar vídeo de outras pessoas e ver as pessoas falando das suas crises, falando do seu momento, falando de que também tem, eu não me senti tão louca, porque a sensação que eu tinha é que eu tava ficando louca. Uhum. E medo de me perder de mim, sabe? E eu fiquei, cara, isso é apavorante, e eu com dois filhos pequenos, que eu e é, com essa que é a mais, porque antes eu não tinha nem não tinha obrigação, nem responsabilidade com ninguém. E eu tinha dois pequenos que não iam entender isso. Então a mamãe estava cansadinha, sabe? A mamãe estava meio reclusa. Eu não queria que eles tivessem é, a visão de ver a mãe em pânico, de ver a mãe passando mal. e É horrível. É uma crise. É, ela, ela, a pessoa sai um pouco de si, né? Ela fica desesperada. Então o que, que eu fazia? Corria para o hospital. A falou que foi... No meio da não, gravação? Não. não, no meio da vida, né? E uhum. a gravação estava rolando em, em um desses momentos, que foi no estúdio com o papatinho, no dia que o papatinho ia lá. Eu estava no camarim, começou a crise e eu... eu comecei a ter, os meninos estavam comigo e eu você falei, já cara. Sabe o que é, né? Aí bateram na porta e eu não deixa, não deixa, não deixa. Aí meu pai bateu, meu pai entrou com a câmera atrás. Ele o que está acontecendo? Aí ele me viu no banheiro, eu já estava no banheiro, ele me pegou no, no braço e falou, o que, que foi? Eu falei, cara, não aguento mais. Porque é cansativo. Né? Para quem tem, é, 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 chega a ser exausto, assim, fica uma coisa que cansa. Mas é o um caminho mais longo que eu escolhi, porque agora, depois de, a gente tá falando de quase um ano, que eu tô vendo isso bem forte, eu vejo ela chegando antes. Eu já sei que vai, aquele processo, a morte da Marília foi um gatilho pra mim, e aí eu já sabia que, eu falei, cara, essa semana fica de olho, porque me assustou, eu também, eu tenho muito medo de avião, e Nossa, foi um susto também. gigante, então assim, eu tô com problema de andar de avião de novo, então, aquilo para mim é um gatilho, então... Eu já sei onde é que estão os lugares. Qualquer coisa que eu vejo, eu tenho que parar um pouco de ver jornal, de ver. Eu tive As que parar notícia. de ver notícia de Covid. Eu tive que parar, porque aquilo ficava me gerando nova mutação. Eu falei, bom, quando a gente acha que vai melhorar, mutação não sei o quê, mutação não sei o que preocupa. Eu falei, cara, eu não vou ficar vibrando nesse lugar de medo, porque eu não vou sair daqui. Não, senão vai te fazer muito mal também. É. Aí eu comecei a respirar de novo, mas foi tipo. Saindo um pouco, me colocando numa bolhazinha assim para não ver o que tá acontecendo muito com o mundo. E cuidar de mim, porque senão eu não consigo estar no mundo, se eu não olhar pra mim. É, então eu, esse processo é que eu tô passando agora. De vez em quando estou no trânsito, eu vejo chegando. Aí eu falo, cara, não é hora, ou mente? Fica quietinha aí que você tá mentindo pra mim, eu tô ótima. Tô só, eu tô dirigindo, não vai me causar agora, que senão aí a gente se põe em risco mesmo, Sim. entendeu? Então é, é um processo meio de louco, mas é muito legal, eu assim, também. Hora você falar você disso. passar por isso e você conseguir. Eu ia falar e... disso que o Mítico vai falar. É muito importante você falar isso de uma maneira abertamente aberta, porque muita gente devia estar se colocando no lugar que você se colocou por algum tempo. Tipo, sou eu que sou o problema, eu, eu que doida. sou doido, eu é. que sou louco. E não é, mano. E, tipo, assim, isso é completamente normal. Ainda mais você que tem uma vida exposta, desde sempre. Desde adolescente, né? Sim. Ou desde criança até, desde né? Cara. Sucesso. É, de criança do... nem tanto porque era muito protegido, né? gente aparecia uma materialzinha aqui, uma materiazinha aqui mas, na escola, é, mas, é, mas, mas... Não, não tinha muito, assim. Mas quando eu comecei, realmente foi, assim. Né? Aí eu fiquei imaginando como é que foi, Mas você fala disso abertamente agora, acho que tranquiliza é. muitas pessoas em casa, tipo. Ufa, Então é o fim do mundo. É, ela é. passa por o que eu passo, né? É, o que é importante é que eu fiz, assim. Fiz os exames todos, fiz exame para tudo, até um que eu tomei choque. Eu falei, gente, eu fiz todos os exames do mundo mesmo, tem um que eu tomei choque. Mano. Para ver até a cabeça cria coisa louca. Eu falei, cara, eu tô com esclerose múltipla. Então eu tinha que fazer uns choques no nervo porque eu achava que eu tinha esclerose múltipla. Então é uma loucura mesmo, é coisa de louco. E aí quando eu começo a falar disso e contar para as pessoas, eu tive muita gente próxima a mim que eu não imaginava que vivia a mesma coisa. Que que anda também que nem eu com um negocinho de medição de oxigenação, eu ando na bolsa com isso, para medir batimento cardíaco. Então eu já sei como eu tenho que lidar. Eu sou assim. E aí eu descobri que eu tenho um transtorno obsessivo compulsivo, que eu não tinha descoberto lá atrás. Então é da minha personalidade ser obsessiva e ter essas neuroses, Você tem uns toques assim. Eu tenho toque desde criança. Sério? De não pisar em linha, de não <laughs> sei o quê. E isso foi virando uma coisa, e para cada... Pra cada foi não escalando, vai para lado. Né? Foi escalando. Então, em grau de estresse muito grande, piora. Né? Então, a pandemia foi um grau de estresse muito grande para mim. E aí veio à tona isso. Eu, eu, aí, eu entendi que hipocondríaca, hipocondria que fala, mas a pessoa que é hipocondríaca, ela achava que era coisa de remédio. E eu tenho aversão a tomar remédio. Eu passo mal com, com um remédio de dor de cabeça. Eu falo, não tomo remédio. Não, tá não tomo, vai me fazer mal. Não tomo remédio, eu vou no natural. Uhum. Então, eu sou um pouco assim. Mas não tem a ver comigo. Quando eu fui ver o que, que era, o que era o transtorno obsessivo compulsivo, eu li, eu falava, meu senhor, sou eu inteira. <laughs> e tem o um lado bom e tem o um lado ruim disso. Então, uma pessoa trans, que tem transtorno obsessivo compulsivo, ela é ótima para aprender qualquer coisa. Porque ela é focada... Apesar de eu ter também déficit de atenção, tá? mas tudo bem. Eu, quando eu vou aprender uma coisa eu sou muito repetitivo eu treino eu treino é, eu você treino você colocou aquilo na cabeça é. é eu sou uma pessoa que quando vai eu não quero enquanto não resolver um problema então quando eu foco no lugar certo produtividade acabou acabou assim eu vou até o fim eu aprendo eu vou ser a melhor cabeleireira se eu resolver hoje tá. entende então isso é muito legal só que ela quando a minha cabeça está vazia do espaço ela vai para o lugar errado por exemplo para fazer o show dos famosos shows famosos era uma dedicação para virar o personagem a gente cantava a gente virava um, uma, uma, uma fazer uma homenagem para um artista a gente tinha que estar tá fisicamente tipo, louco, é que foi muito legal só que a para você virar essa pessoa em uma semana é um foco de ensaio de uma semana gigantesca. quem você fez fiz a Celine a Madonna a Perla Paraguaia eu fiz o Aba que foi a Agneta depois eu fiz a fiz a Cristina, fiz a Cristina Aguilera? Emily do Evanescência, Cristina Aguilera. Porra, você foi é mais muita difícil. Braba. E fiz a Britney. Três, que é assim alguma? Mano, imagina a fazer só. Então assim, TV eram todas, horas. eu quis fazer eu só mulheres, mas assim. com vozes completamente diferentes e com estilos completamente diferentes. Uma mais rock, outra mais sexy, a outra mais contida, que a Celine é elegante, a Britney que é uma vozinha. A, a Cristina, né? Né? que é lá, que aí. A, o Aba que é também mais elegante, enfim, a perla que é. Eu não borro, né? Então era muito gostoso. Cara, eu não tive Mas isso em, crise em uma de pânico durante o tempo. Não tive. Porque você tava focada. Porque eu tava focada. Entendeu? Acabou o programa, elas voltam. Então, assim, acabou o quadro. eu... Fiquei meio vazia. Aí depois eu falei, já entendi. Ah, entendi. Ocupar a mente. Oh, vou ocupar projeto, fazer coisa, assim. Seja, seja limpar a casa, <laughs> sabe? Que Seja aprender a me alimentar melhor. Eu não posso ficar num lugar vazio. Eu não fazer posso origami, ficar. Qualquer coisa. <laughs> qualquer coisa. Eu preciso focar minha mente numa coisa sempre. Então, seja já você... seja da história, seja o que for, mas ficar vazio, ficar aqui, tipo. A, tipo, a largado. Esperando um o tempo dá. passar a cabeça, cabeça vai para <laughs> o lugar. Então você está sempre ativa, você é muito mentalmente assim. o tempo inteiro. Não <laughs> para. mentalmente um pouco não tô, mas é. Tipo, <laughs> é eu preciso voltar a malhar. Eu sempre oh, falo. Não, mas isso. você falou. Eu eu lembro, foi com você, cara. Você não, você não se eu tô errado, mas você falou, ah, filmar você, mas você fez alguma parada tipo essa na MTV uma época, não fez? Foi. Eu mas era isso. diferente, a gente podia desligar a câmera o tempo inteiro. É. A gente era diferente. Eu assisti isso, que marcou que que pra fez? mim que foi muito legal se, essa você parada. Você tinha idade pra assistir isso? Eu se, Porra, a MTV era minha. Ah, ele é mais velho que você, um pouquinho. Show. Ele é, ele é. Eu assisti, ele eu achei, é mais velho que E eu eu achei você mal barato, porque tipo. Você dormia, aí a galera, Vanessa tá dormindo, você, ah, deixa eu dormir é. mais. Aí a galera te acompanhava é, eu no tinha, seu show. Eu tinha, eu Falei, vou... mano, a Vanessa é muito da hora. Eu Isso. mudei tanto, gente, eu juro que eu acordo agora. Hoje eu acordei, <laughs> inclusive, eu dormi Mas duas o, horas Mas O que acordei. ficou nessa época era que você dormia e do minhoca. Pô... É. Não, eu tenho um sono muito pesado. Não, o meu sono é tão pesado que é no nível assim, juro pra você. Teve um dia que meu filho falou: Mamãe, mamãe, mamãe morreu, ele chorou. Ele achou que eu tinha morrido. Caraca, Juro por Deus, tadinho. Eu fiquei assustada. Eu olhei pro médico. Falei, oh, virou. Médico, eu falei, doutor, meu filho falou que foi me acordar e eu não acordava. Eu acho que eu dei uma morrida e eu voltei. Porque ele Mano. falou que, me, que ele gritou, que ele me chacoalhou e eu não acordava. Eu tenho um sono muito pesado. Eu lembro, porque a MTV tinha uma parada, tipo, uma semana com um artista. <laughs> eu não acordava. E aí, nessa. nessa fizeram nesse, com ela. Nesse reality show, fizeram com ela. E eu lembro que, tipo assim, a produção dela. Ia 10 vezes me acordar e eu não acordava. É, a produção dela. falava, caralho, Vanessa é foda pra acordar. E a Vanessa, foda-se. Mas também tinha bonito. outra coisa. Eu ia pra balada. Eu tava naquela fase da ah. balada. Ah, ali tá. você tava porra louca. Cara, dava ressaca. E tinha que acordar às 6 da manhã pra estar tá gravando Jovens Tards ou alguma coisa. Ah, que isso. Então tinha isso também. Entendi. Mas tinha um negócio. Eu tenho, além de eu ter sono pesado. E eu disperso, gente, eu dispersei. Perdi onde eu ia. A gente tá fumando aqui. Perdi da MTV onde TV eu ia. Lá. Gente, eu juro que eu não faço nada. Eu, eu, sou, eu não fumo nada, juro. É, olha aqui, dei uma de Scooby agora. <risos> <risos> eu Travou. Eu, travo Real eu show, entendo muito a Desculpa, que eu faço muito isso. MTV, dormi, reality show. Mamãe morreu. Era isso, não. Não? a mamãe morreu, lembra? Do não, Você né? já é, foi. É, eu ia falar do sono, mas é tudo bem, depois eu volto. Ah, Futece. alegria. Mas essa... daqui. Deve... <laughs> eu perco muito, não, eu não queria que acontecesse isso aqui. <laughs> tá tudo bem, hein, vavá. Focadinha. Você falou que hoje você dormiu só duas horas, é isso? É, tá vendo? É por isso que eu dei essa desfocada. Dormi duas horas não só. Aí, por quê? Eu durmo tarde, cara. Eu durmo muito tarde, eu não consigo dormir cedo. Não consigo. Mano, eu só durmo Fior depois das dorme. cinco. Cinco da manhã? Eu também. Toca. Jura por Deus? Eu juro por Deus. Juro eu eu por também, Deus. Eu também, mas eu me eu sinto acho, muito mal. Eu não mal. quero mudar isso, eu não consigo mudar isso. Eu tô tipo, quando eu preciso mudar isso. Eu quando eu, mudar. eu vejo 5 horas da manhã, eu tô acordada, eu fico triste. Dá um deprê, dá um depre. Eu falo tá. que é e isso? quando amanhã é? Eu tô fazendo Deus. nada. Não, total. Aí eu, as crianças eu assim sei que vão acordar, eu falo, cara, não, adianta dormir? Não Adianta dormir? Aí às vezes eu fico virada pra encaminhar eles pra escola. Aí tipo, depois você fazer adora. a benção, que eu, é religioso, eu tenho que fazer a benção. Eu faço um Ah, que bonitinho. Né? Que bonitinho da, não, da hora. Eu preciso fazer todos os dias. Então eu acordo assim, mas proteja pães protesto, o que faça lá a eles mamãe, por que você tá, assim, não dormir ainda? Não... E eles já me conhecem, que quando eles nasceram, é eles começaram a entender que mamãe, eles vinham tentar me acordar de manhã e falar, "Mamãe, mamãe, é, tem outro ritmo, a mãe não existe antes das 10. <laughs> mamãe não existe antes das 10". Então o Marcos foi bem bacana, porque o Marcos é muito parceiro nisso. Ele sabe que é importante para mim a madrugada. Porque é a hora que eu fico sozinha, é a hora que eu crio, é a hora que eu fico pensando na minha vida, é a hora que eu tô avaliando as coisas. Então é a sua hora mais cara, ativa. É, a minha hora mais ativa, então, mas sei. tem que trocar isso. É um problema muito sério pra mim, Mas pra é mim muito é meu grande filho. Trocar, trocar, cara. Eu já tentei tomar remédio. Lembrei! <laughs> Lembrei! Voltou do nada! Do nada! Vamos lá! O que, que vamos lá? Quero ver o <laughs> que ela é vai Eu remédio. quero dar pra ele! Pergunta. Se ele também faz que nem eu. Tipo, tem uma que coisa que acontece que muito bem. bizarra no meu sonho. As pessoas vão me acordar <laughs> e elas entram no meu sonho. Então, tipo assim, você tá me acordando. E eu tenho certeza que aquilo que tá acontecendo não é real, que é um sonho. Então ah, eu tô dormindo, eu durmo de novo. Já aconteceu, já aconteceu, Porque isso acontece muito comigo. A pessoa me acorda e fala que me, ac que me acordou, que eu levantei, que eu respondi, Nossa, que eu falei... não, tipo, aí não. Que eu falei acontece assim, tô acordada, comigo. né? Eu falo, tô acordada. Que isso? Acontece e aí eu, aí eu acordo atrasada, eu falo, você não me acordou? Você acordou? Eu falei, não, você me respondeu, você tava acordada. Eu falei, não, você não me acordou. E tipo, acontece Às muito. Às vezes muito. minha mãe vai em casa e eu já deixo a chave com ela pra ela não ter que me acordar. Eu falo, oh, Aí eu já interfono, eu falo, amanhã minha mãe vai vir aí, ela tá com a chave só liberar. <laughs> então a minha mãe entra e ela falou uma vez, tipo, ela só chegou completando um assunto que ela já tinha falado comigo, só que eu não tava dormindo. Ela falou, vamos filho, você tinha falado pra mãe? Eu falei, que foi mãe? Ela falou, você acordou, falou que ia fazer tal coisa comigo, não sei o que, então vamos, deu o horário. Eu falei, mãe, não lembro. <laughs> Nossa, isso deve ser apavorante, aí, aí mano. Ela falou assim: ela falou, não, você não muda, né? Você tá igualzinho. Eu falei: Patrícia, eu não lembro. <laughs> eu falei com você, eu tava dormindo, mano. Você eu faz tenho isso medo, muito, cara. acontece direto. direto comigo. A pessoa entra no meu sonho. É tudo mentira. Mas tem uma, com uma tática, mesmo. tá? Qualquer... Que falam que a pessoa quando dorme, ah. quando ela cai, não é o sono reino. É um sono que tá entre o senhor e aquele primeiro o estágio. É, quando sonha, né? é o sonho é pesado que você tá já em outra dimensão. Oh, yeah. Tem um lugar que é um. Logo acho que meia hora, uma hora, mais ou menos para todo mundo, que é quando. Meia hora. Começou meia a hora. dormir. Começou a dormir, você espera meia hora e vai lá no ouvido e fica assim. Você gosta de mim? Você gosta da Vanessa? A, a pessoa, pessoa vai, vai te responder. respondendo coisas. Ah, para Eu de dar, dar ideia! Juro, por Deus! Te juro por Deus. Todo é, mundo que viu... Eu já fiz esse teste, Ainda tá? Ainda bem que eu tenho um sonho leve, Todo mano. Mundo... Se eu acordar, uma mina do meu lado. Sai daqui, pô. Você fez alguma coisa? <laughs> Todo mundo que tá vendo esse trecho aqui é tudo mentira. <laughs> Para de dar dica, porra. Não, o que é isso, mano. Um faz, monte faz, de marido ou esposo agora boa. vai estar tá no ouvido. Então, eu já fiz Onde esse Onde você teste, tava tá? ontem? Ontem. Ontem, <laughs> ontem, nove horas. Você conhece a Rua Bomboa 244? <laughs> Hã? Ah. Qual é a senha do seu celular? Fala pra mim. Nossa, eu pedi, por que eu não pedi a senha? Então? Não pensei. Só a senha, a senha, a senha, senha. Nossa, mas que brisa isso é. Sério? comprovado. Ele Faz, ele faz isso. A criança... vai dormir junto hoje, eu vou te perguntar. Com criança funciona muito. É que eu, com criança, então, funciona muito. Ele Sério? Você te... eu amo, eu amo você. A, pessoa, a criança responde na hora, porque crianças que tem sono não sei. O adulto também funciona, mas tem que tomar mais cuidado porque o adulto às vezes tem sono leve. Meia então quem tem sono muito leve tem que esperar um pouco mais. Entendi. Quem tem sono pesado, que nem tipo a gente? Meia Dez minutos. Já desmaiando. Não, mas eu. É eu, eu por eu ficar de madrugada, Nossa. eu só consigo dormir quando é eu tô tático. com extremamente sono. Você é assim também? <laughs> quando eu tô com muito sono. Ah, eu sei como é que você é. Quando eu, eu tenho tô tenho já, isso. tipo, podre já Eu tenho de... isso. Eu não Ai, gosto eu... de deitar pra dormir. Eu gosto de o de, de, de sono me derrubar. É isso. Obrigada. É, isso. é outra coisa que a gente se comentou. É verdade, oh, mano. Eu sou filho dos amigos. Preciso, eu preciso. <laughs> de... Eu deixo quando, eu tá, quando o corpo já tá assim, ó. É. Aí eu desligo tudo e faço. Eu não gosto de, de se deitar, porque a ca... aí a cabeça fica. Fica perambulando. Aí dá insônia. Eu fico com muita raiva quando eu tô deitado com alguma pessoa. Uhum. E a pessoa só fala assim: vão dormir, vão dormir. Ela fecha o olho e apaga. <risos> e <risos> já tá roncando. Meu marido é assim. E eu fico assim, é mano. Assim... <laughs> Eu não fico com raiva, eu fico, eu queria ser assim, tipo, vamos dormir. Ah, esse filme tá chato, vamos dormir, vamos. Não, eu também não. Esse filme tá chato, desliga, eu vou pegar o celular, aí eu vejo alguma notícia, nada a ver, eu já fico bolado. O daqui meu, a pouco o eu meu pai, TikTok. o meu pai e minha irmã, eles dormem em qualquer posição e em qualquer lugar. Eu já cansei de entrar. Não, mas eu também faço isso, só que só de, de dia. À noite. Entrei não, no banheiro aí. de casa, juro, entrei no banheiro de casa, meu pai tava lá. Nossa, isso é. Não, mas também tava cansado do trampo, né? Não, ele tava pra ir pra trabalhar. Porque quando eu morava lá, eu estudava no meu horário que meu pai saía pra trabalhar. Meu pai, ele, oh, tô acordado, cê é louco, você é louco. E a Isabela, minha irmã, às vezes ela tá em pé assim, conversando comigo, e eu tô conversando com ela, eu olho pra Isabela e ela tá assim, é... Em pé? Tipo, eu só dá uma encostadinha, eu falo, Isabela, ela, oh, que foi? eu. Não, você dorme te... em qualquer lugar também? Eu não durmo em qualquer lugar de dia dá um sono, <laughs> dá um sono, de dia tem um sono Didier. depois de almoçar. De uh, uh, é dia me dá sono no lugar errado. Eu não sei se vocês têm isso também. Quando eu vou dormir no horário de, decente de gente, <laughs> eu acordo. O que, que é um horário decente de, de gente para vocês? Às vezes eu faço, meu, eu faço meus filhos dormirem. Tá. E eu durmo com eles. Cara, eu não e eu Alguma coisa meu cérebro avisa e fala, não é hora de você dormir. Acorda acordo uma hora da manhã. Ah, não, eu acordo, tipo, eu, quando eu vejo que eu tô dormindo às 10, que eu falo, aí eu penso, vai, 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 aproveita, vai. Aí eu falo, não, tem coisa a fazer, não tem coisas a fazer, tem coisa para pensar. Cara, meu corpo não aceita que eu durma cedo. O meu corpo meu ele também, não aceita mãe. mais de ele seis horas. Então, tipo assim, antes de ontem eu fui dormir meia-noite, meia-noite e meia, assim. Aí pra mim é uma glória eterna do senhor. Jesus. Aí eu falo assim, nossa, mentira, não acredito, aí eu dormi. Aí eu acordei, olhei, sete da manhã, eu falei, vai tomar no cu. Você cara. mandou mensagem sete horas até que Por que, que eu não dormi que mais? Não, sete da manhã. Não, eu vou embora, eu vou embora. Eu queria... Eu vou até meio dia, se deixar. Nossa, eu não nossa, consigo. Nossa, meu sonho. Eu durmo que eu... nem criança, vai oito, oito pra mim é mínimo. Não, eu durmo um pouquinho. Bom pra mim é 9 e 10. Aí, Nossa, sono. Mais o que você fala. mó papo de sono. <laughs> Mas Nós que... três amando. Mas é porque a nossa vida é A Mas como que a gente tem né, um mano, mesmo né? problema em comum? Por exemplo, aquele dia que eu tava muito cansado, que eu cheguei no podcast, pra... eu deitei pra dormir era 10 e pouco. Só que meu organismo ficou tipo assim, não, mano, você não vai Nada dormir 10, agora. Horas. É tipo, nem a minha <laughs> noite. E eu deitei, apaguei, passou 40 minutos, eu acordei. Puto, eu falei, mano, eu tinha dormido, tava ontem. da hora, mano. Você dormiu duas horas, por que aconteceu isso ontem comigo? Cara, meu filho tinha apresentação na escola às sete da manhã. Eu falei, cara, eu vou ter que acordar às sete da manhã amanhã. E você teve que ver a apresentaçãozinha? E eu não vou conseguir dormir, tipo, depois. Porque vai ter outra função, vai ter outra função, não ia conseguir. Cara, eu fui pra cama com ele meia-noite, que foi o máximo que eu consegui. Eu tava morrendo de sono, eu tava, eu tava começando a dormir. Aí, cara, do nada, tipo... Rolou um, tipo, um negócio estranho assim. <laughs> um arrepio. Assim, tipo. Não, não. Vai, vai lá, tipo, jogar o um joguinho, sei lá, alguma coisa. Vai fazer alguma coisa. <laughs> jogar um <laughs> vai jogar é, o tipo, um joguinho. É, tipo, acorda. Acorda, tipo. E aí ferrou. Aí eu fui dormir da manhã. Olha que merda, né, mano? Entendi. Eu não consegui. Aí eu virava pra lá, pra cá. Eu... Aí eu falei, cara, eu vou ficar aqui jogando o joguinho até a hora que eu cair. Ó, não sei Entendeu? se você é assim, mas vamos ver. Se eu sei, por exemplo, eu falo assim, sei lá. Amanhã eu vou no programa do Silvio Santos. Aí eu tô mal feliz que eu vou. Ela fala, hoje eu vou dormir cedo, porque amanhã tem que acordar cedo, eu vou no programa do Silvio Santos. E eu fico na minha cabeça, amanhã eu vou no programa do Silvio Santos. Você tá de ansiedade, né? Ela longe. foi ver seis da manhã e eu não dormi. Ela falo assim, é daqui duas horas. <laughs> ah, então é porque você ah, pensa, mano, é. É, é, porque você começa a falar assim, uma hora a menos. Aí você vai, você vai contando uma a menos, você fala, meu, aconteceu isso hoje. Eu falava, meu, quando chegou às cinco, eu falava, ferrou, ferrou. Ferrou. Como é que eu vou na apresentação do meu filho, tipo e eu tenho esse problema de quando eu tô com muito sono eu fico muito lesada eu não penso direito começa a não, eu mano, falo besteira tipo, e eu cara fico chato também não vai rolar e, e você viu a apresentaçãozinha eu... dele Vi, foi, foi fofa mereceu ai foi disso daquele explorador Fernão não sei o que ah tá é que as minhas as, as minhas apresentaçõeszinha que eu fiz que pra sim, minha mãe era cantar Roberto Carlos não mas eles cantar musiquinha ah mano ia... é ah da aula, eu mãe. acho muito fofo eu ia chorar e filhos eu tô com um de 10 onde um 7 ah, mesma, mesma a idade ali, nós, é. praticamente. O Praticamente. 10 é conhece nós, tá? Você tem filhos? É? Não, você tem filhos? Não tenho. Ah, tá. Mas quando eu tiver, eu acho que eu vou chorar em todas. as... Não, você vai chorar. Tudo que ele fizer, eu vou chorar. Você vai virar um bobão, chover. você vai. Tudo que eu você fizer. você falar que você não vai fazer o que seu filho vai fazer? Vou fazer, se você falar. Vai você pra cima 10 vezes, assim, porque a gente fala, não vou dar iPad. Tá lá, porque 10 horas no iPad. Ah, não vou deixar comer, não sei o quê. Vai deixar comer. Meu filho não vai ter videogame. É, vai Imagina, ter meu filho virou gamer. <laughs> Sério? E eu jurava que não ia ter videogame. Ele assiste nós? Sim. sim. Qual é o dele? Ele vai me matar. Vai? Ele vai me matar. Por Ele é tímido? Ele é muito tímido. Mamãe, não fala, eu tenho vergonha. E que é... vergonha? Um Mas beijo aí eu beijo falar dos dois, moleque. José e João. José e João! José e João. Um dois. beijo pra vocês, <laughs> seus lindos, maravilhosos. Ele conhece, tá bom? Nós. ele já conhece. viu algumas besteiras que a gente já falou aqui. <laughs> ah, Continua estudando. Pede pra mamãe trazer vocês aqui um dia. Continua estudando e joga e bem. E obedecendo a mamãe, obedece a mamãe. a mamãe. Antes das 10 evita Isso, acordar. não vai acordar, Ela não vai acordar. Você já sabe. Sua mãe de vocês. Já é sabe, um tadinho. Ele é gamer agora, mas Cara, ele tá que... querendo criar canal, esses bagulhos. Não. Como que é essa gente? O mais novo, nova, o mais novo, mano. João quer ter Instagram, quer ter TikTok, quer ter tudo. <laughs> A da hora. É um, um é assim, eu falo que um é, é, é o crânio, é o gênio, sabe assim, sério, quer. uma coisa. Super ele não sério, quer ser artista. Não quer ser artista, né? São personalidades diferentes, cada não, um. Não, ele falou com. Esse, o mais velho falou pra, pro, pro meu outro, pro vô dele, tem os dois vôs, né? O pai do Marcos e o meu pai. Ele falou pro, meu, pro seu Américo, que é o pai do, do meu. Nossa, eu sou prolixia também, tá? <laughs> Bom, vocês entenderam. Uhum. Américo. assim, assim, ó, vovô, seu Américo. Vovô fica tranquilo eu nunca vou ser dupla viu tipo ele já tava tipo ficar ah, nossa tá bom. eu sou eu eu, eu, eu vou sozinho eu não vou cantar não já o mais novo quando eu vou fazer foto com alguém ele se enfia na foto Ah, ele e, agora, e agora comigo então, ele ele é, pra é Ele é outra coisa. Parecido. Tipo assim. Aparecido, é... gosta cê... de fazer show, sabe? É ah, diferente. Ah, então você acha que ele vai cantar? Você acha que ele vai atuar? Não, acha... é muito novinho. Tipo, não dá pra saber. Ele fala que você quer ser bombeiro uma hora. ele fala que o sonho dele é ser bombeiro. Então, por enquanto, ele é bom. É, bombeiro. ele tá naquela fase da gente criança mas, que mas, o mundo, mas adora. O mundo, é, ele o e mundo. Que, mas ele gosta de rede social. Então, ele, eu tenho que estar vigiando o tempo inteiro. Porque o João, é, ele não fica nos canais que eu, eu tenho que ficar podando. Ele porque... é curioso? Nossa, ele já viu coisa errada, sabe assim? Eu olhei lá, e tava vendo, eu vou, vou... Não, não vou falar isso, deixa pra lá. Não, mas tava tá tipo, vendo coisa errada. Tava! Ah, mas... Ele tava vendo, tipo, no, no Google, ele aprendeu a escrever. Quando eu tava tinha mãe. cosplay Entendi. pelada, sabe? Olha, assim? mano! E aí, eu fiquei assim… E, e tem, eu não sabia que tinha, eu, eu não sabia como… como... Travar ó, essas coisas. Aí depois eu aprendi. Os meninos me ajudaram, porque eu sou bem ruim de. Tem como você Traf... travar palavras, uhum. um negócio assim. Aí aprendi eu aprendi depois. Você Murilo, né? Você conhece o, o... Quê? sobrinho da Rafa, Murilo. Ah. Ele tinha, acho que na época, uns oito. Meio novinho, sete anos, uma coisa assim. Aí, o vô dele pegou ele no YouTube. Acabaram de digitar, mulher petos. É foda, é curiosidade, e aí, né, eles mano? Acham, e ele falou: não, não fui eu, não, foi você, irmão. vovô. Os caras deram curiosidade, curioso, curiosidade. Curioso. é. É uma fase que tá nessa, nessa fase também, né? Vocês, meninos, são muito curiosos. Sim, Sim. não, tem uma fase. É curioso né? ser mãe de menino que a gente começa a compreender muitos homens. É verdade, é. A né? A gente começa a ter até menos raiva que a mãe de menino. <laughs> oh, eu eu a falo ver, que né? eu comecei a fazer as pazes com os homens depois que eu tive dois meninos. Nossa, porque a gente oh, vê que voltar. vocês... Alguns só estão estragadinhos, sim, entendeu? Sim. As que coisas é fácil, que eu fazia com alguma. a minha mãe... Que? Primeira vez que saiu um pentelinho, né? Primeiro, único. Primeiro e único. Eu fui, eu fui pelado pra minha mãe. Olha aqui, mãe! Sou homem! Eu já tinha uns 11 anos. Aqui, mãe! Cresceu! E ela, isso, garoto! E eu. Meu menino! Yes! <laughs> Feliz! assim, E eu, eu falo assim, aí hoje eu penso e falo, mano, que isso! Mas isso Mole é, legal, mas é, cara, é legal, cara! Pô. Isso é legal! Mas eu tô falando assim, mó doidinha, né? Mas Quem, a maioria do Meu pipiu. Ah. Eu prefiro do que o, o menino que, mãe, não pode olhar, sabe assim? Não. De é mais legal, tipo. É mais legal. Porque é uma, uma coisa que, você, que os meninos têm muito com os pais, assim. Eu cheguei outro dia, tava uma conversa só dos dois, assim. Eu já entendi, tendo o um recado. Eu falei, ah, tá. Você só passou direto. Mas ele me conta, depois ele me contou. Aí eu fiquei assim, <laughs> não, essa conversa é com o seu pai mesmo, que eu não entendo disso não, esse órgão esse, esse órgão de vocês eu não entendo muito não. <laughs> ah, que dar E tipo, sua vida mudou muito quando você virou mamãe? Completamente, completamente, né? Completamente. Tempo, tudo. A gente começa a ficar apavorada com um monte de coisa. A gente começa a olhar as pessoas. É louco isso, cara. A gente vê as pessoas sempre como filho de alguém. Então eu, eu nunca mais vou olhar pra você só como um mitico, sabe? Eu sempre vou olhar que você tem uma mãe atrás de você. Uhum. Então se você conhecer então, a mãe dele é aí, você vira... <laughs> Não, porque quando você conhece a mãe da é. pessoa, você fala assim: Não, ele é filho da dona Marta. Ó, oh, tá é, é. a, a, a gente começa a entender. tipo A gente começa a olhar com mais compaixão pras pessoas pelo menos é o meu caso a gente nunca vê alguém mais sozinho a gente vê que existe uma, uma a dor de mamãe por trás sabe alguém que está sofrendo preocupada com o filho então a gente começa a ter um pouco mais de paciência sei que pode ser dito assim um pouco mais de empatia com o, o filho né se, se, a se aumenta ou a com os seus não se tipo... não se nem aumenta, tem... tipo assim porque já já tá, tá com 10, já já faz uns 15, vai começar não, a vir namoradinha. O que aconteceu, já que é. eu senti, que já começou uma fase assim, teve... Eu sou louca pro, ré, pro, pro Halloween. Eu sou uma mãe meio brega no sentido de, de festas comemorativas. Tem que se fantasiar. Adoro caçar os ovos, adoro Natal, <laughs> adoro, tipo, coisinha de oh, criança. Nossa, se eu fosse criança, eu ia me amarrar, né? Halloween, é assim. cara, eu faço a decoração no Halloween. Eu faço os, os símbolos do... Eu fico, a minha casa foi a única que não acabou os doces no Halloween esse ano, porque eu que tipo... Decora abóbora. Dois assim. dias fazendo um negócio lá. E eu adoro. Aí esse ano, quando a gente foi fazer o, o, a coisa nas casas, os, o mais velho pediu pra ir com os amigos e me deixou sozinho. E você ficou triste? Aí eu senti. Aí eu fiquei, caraca, já tá mudando. Tá tipo... crescendo, meu filho. Mas ao mesmo tempo eu fiquei feliz, porque eu vi ele sozinho andando na rua já, né? Desenrolado. Já. Desenrolado. E eu falei, cara, é isso. Minha mãe fica triste até hoje. Cabe agora eu, eu, eu ter minha vida também, né? Fazer uma coisa pra mim de vez em quando. Mas é um choque. É a primeira vez que você vê seu filho andando sozinho com os amigos, tipo, xô, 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 lê, lê. É. Eu saí de casa, né? Fui o primeiro. Aí a Isa acabou de sair. E aí só tá a Manu, que é a mais nova lá, com meus pais. Aí. Minha mãe falou assim, num é, fim de semana, você vem almoçar aqui hoje? Eu falei, não, mãe, tô aqui, tava na sua casa, tá, tô na casa do mítico e tal. Ela falou, é, tá difícil te ver, né? <laughs> eu falei, A dia, gente, toda mãe faz mama. isso, pra é. Eu posso falar, eu entendo agora. Eu já fiz isso, eu falei que eu não ia fazer isso, eu fiz. O quê? É, você não gosta mais de mim. Você já mandou essa? Eu sei, eu não sou mais importante para você. <laughs> e, ele, e eles têm noção. Ah, eu, aí eu falo, Vanessa, para com esse negócio. Mas. É mãe, é, é coisa mãe, de mãe. É coisa gente de mãe. Faz. Mas eles têm noção que você é famosaça, que você. Ele tem noção, eles têm noção disso fora da casa de vocês? Agora você conseguem ter noção de quem é o avô deles, que eu tenho uma carreira. Na verdade, a primeira vez que, que eu tive moral com meus filhos foi porque eu, eu dublei o filme da, do Sing. Aí foi quando eles tipo, se amarraram, porque minhas músicas eles não. Agora que eles estão ouvindo, agora que eles descobriram o amor não deixa as músicas que eu ouvi, sabe, assim. Quando uhum. né, era pequenininha, eles nem estavam nem aí, nem para a música do voo, nem para a música da mãe, nem pra nada. Quando foi agora, que eu... aí quando eu dublei o filme da Esti, que eu fiz a Esti que era do Sing, aí minha mãe fez a voz da Esti, minha mãe fez a voz do Sing da Esti e tal. <laughs> e assim, aí foi quando eu virei um pouquinho assim, ah, é porque importante. o José não gostava, o José chorava muito, quando ele era pequenininho e via a gente tirar foto, ele não entendia. Sério? E aí eu fui explicando pra ele, porque ele imagina, você tá com a minha mãe e de repente você vê uma pessoa uma pessoa te tira dela. É você pode tirar foto? Ele ficava com ciúmes, ele não gostava. Aí ele foi entendendo, assim, acho que é por isso que ele não gosta de... de que é, nunca fama essas coisas, nada, porque acho que ele pegou muito. Um <laughs> ah, a minha Se vida é outra. Se passa trauma. sim, mano. É. Ficar vendo esse mundo e falar, mano, eu não quero isso. Não. Chato, né? Chato, Vamos ficar tirando é, foto. É, ficar tirando foto. E, ó, como é que tá agora? Porque você não é que de... é chato, tá, gente? Depende de Depende. como a pessoa chega. É bem se bacana. Se você tá almoçando, é chato. É. <risos> só <risos> essa, essa não, é a única essa, parte Se você tá comendo, ou se seu filho está chorando, e você precisa cuidar do seu filho, é chato ah, também. Isso Já aconteceu é também. Como é que tá agora a programação pra turnê? Já tá todo o showzinho vendido, ou vai começar a vender? A gente vai começar a vender agora. Para segundo semestre e é a turnê pai e filha. E aí estou preparando o meu material solo para depois do pai e filha. A gente quer pegar o mês dos pais, né? Que a gente acha que tem tudo a ver. Não, muito Então nossa, é, nossa. vai ser legal. O mês dos pais faz é agosto, né? Agosto. Então a gente quer co começar a turnê em agosto, a gente vai fazer poucas, para a gente fazer shows legais, em casa fechada com produção. A gente quer um show mais assim, sabe? E aí, Mas o é... Brasil todo. As capitais, algumas capitais. Tá. A gente quer fazer São Paulo, BH, o que tiver mais. mais mais público, a gente Entendi. vai sentindo, entendeu? Entendi. Porque tem uma galera, que, às vezes uma cidade que a gente nem imagina que às vezes vai ser um sucesso. Aquela que, de repente... São, é, São Paulo, não vai rolar, uhum. entendeu? Mas rola, de repente, em outro que a gente nem imagina. É porque às vezes. Eu, eu... Às vezes não. É né? São Paulo vai rolar, lá, lógico, lá a gente. Faz Com certeza. Lei. Mas eu fico imaginando que o seu público deve ficar assim. Ai, Vanessa, vai, quero te ver no palco. O seu público não fica, não, fica ativa no Instagram. Como é que ele. Como é que é seu público, assim? Fica é um pouco exigente. É. Eles estão <laughs> entendendo meus processos. Tem muita gente que entende, mas a grande maioria fica bem brava comigo, assim no sentido de, ah, ela não liga mais para a carreira. Ela não tá nem aí, agora ela ela faz só que ela... E tem um, tem, eles estão certos por um lado, mas eles não sabem do outro. Na verdade, eu tenho uma paixão gigante pela minha carreira. Eu amo cantar, mas eu não amo mais algumas coisas que eu tenho que fazer para cantar. Tipo... Então, tipo lobby, tipo estar em lugares que eu não me sinto respeitada, que eu não me sinto, uh, sinto que é tô sendo julgada de alguma forma. Então, assim, eu já são 21 anos de carreira. Eu não tenho mais a ânsia de estar no topo, sabe? De estar em número um. Sim. Eu tenho a, a vontade muito grande de sempre fazer um trabalho que eu fique muito feliz e que seja relevante. Então, é, não interessa para mim o tipo de música que, de repente, vai fazer o um sucesso grande, ou, eu tenho que, ou, de repente, ir atrás de um, de um dinheiro astronômico para fazer tocar nas rádios, sabe? Tem coisas que não fazem mais sentido para mim. É. A gente sabe hoje, isso é fato do mercado, quem não conhece, uma música hoje para estourar no mercado, você precisa investir de 300 mil a 600 mil, a um milhão. Sabe? Isso é fato. Nossa então, senhora. São poucos os que conseguem é hoje... É, como é que fala? É Viralizar. É... Hum. O, o viral é muito, muito pouco hoje. A é gente... muito di mais difícil. E tem mais pra artista que já tem uma carreira. para quem é mais novo, é mais fácil, que é uma coisa nova tal. Também acho. A gente então, tava cara... conversando com o Thierry esses dias. O Thierry, pô, faz muito sucesso, é grande compositor de sertanejo, etc e tal. E ele falou assim: irmão, eu pra qualquer um começar, falou. principalmente no sertanejo, é de um milhão passivo. É. Eu falei: 300, eu fui bem até. Assim, dá pra fazer um bom trabalho com 300, tá? Mas é surreal. Então, para mim, quando eu falo assim, porra, 300 mil, eu vou colocar numa coisa para poder ver se rende esse dinheiro. Sabe, é um risco muito grande. Eu não consigo pensar em arriscar certas coisas. Entendo. Cara, 300 mil reais, eu mudo a vida de um monte de gente. Eu mudo a minha vida, eu... é o meu ano, em... sabe, mais de um mil... tá São dois anos de vida reais? que vai me sustentar. Eu vou colocar para tocar minha música, cara. Eu vou fazer meu trabalho com criatividade, onde eu tenho meus espaços... Tentar chegar nas pessoas com espaços que a gente tem, graças a Deus, como esse, como hum. outros espaços, e tentar gerar interesse nas pessoas. Legal, então, sabe? Né? Organicamente, porque não dá, sabe, para viver nessa roda, porque isso não tem fim, gente. E vira um ciclo vicioso até para o artista. Ele começa a achar que, que quando um dia ele não estiver em primeiro, ele tá na merda. E isso é muito ruim para nossa cabeça, muito, sabe? Né? Porque não, não é o que mede a gente. Então... Hoje a gente está vivendo num mundo para você ser um artista que muita é pensado em números, em quantos views você tem, em quantos é, seguidores você tem, é medido muito assim e é uma ilusão isso tudo, né? É uma ilusão gigantesca porque você pode ter um milhão de seguidores e na rua ninguém te conhecer, Sim. sabe? E ninguém saber o que trabalho você faz. É a relevância que você faz na vida dos outros que mede teu sucesso. Para mim sabe. É eu saber que quando para mim eu estava lá embaixo, a menina me olhou e falou: "Cara, tua música mudou minha vida". Sabe? É isso para mim que faz sentido. Então, a forma de trabalhar, até de uma forma que a é meu lado rebelde, que eu falo que nunca saiu de mim, é uma rebeldia minha também não entrar nesse jogo, sabe mais? Porque eu fiz parte desse jogo e eu fico assustada de como as coisas têm que funcionar. Não é simplesmente pelo mérito, por um concurso ou porque a sua música é boa, sabe? Eu entendo que muitas rádios precisam viver disso, sabe? Tá tudo certo, mas ao mesmo tempo eu fico muito assustada. Como só f... piora, sabe? Só piora, só inflaciona. E aí você fala, cara, vou pegar o dinheiro que eu construí na vida inteira para arriscar nisso aqui? É foda, né? E, eu quando, outra... e quando ela fala 300 mil, ela tá sendo generosa. Generosa. Né? É, eu falei o mínimo que dá para fazer um trabalho em rádio apenas. E outras. Não tô falando de clipe, não tô falando de colocar no, no views porque as galera coloca, Então. Mas, por exemplo, Vanessa, e se a, se e o Gómez é, não sabe disso. Se sua música é boa por si banho, só. Não, sua música é boa, tá bem interpretada, tá tudo certo. Tá tudo certo. É uma música ótima. Ela é um hit. E você fala assim, você decide não impulsionar ela com essa grana de rádio, com essa grana toda aí. Ela não vai andar? Cara. É muito mais difícil, porque como é que as pessoas vão ouvir, a não ser que elas, vão na sua, ela, que elas estejam na sua rede ou que elas, elas vejam em algum destaque, em alguma playlist? Demora mais para acontecer. Pode acontecer, pode. Tá. De boca em boca, devagarzinho, quase um trabalho de, de antigamente, de formiga. Pode acontecer, mas é muito mais difícil. E aí, para você esperar esse tempo, acontecer, às vezes você já trocou de música, você já está em outra tentando outra, tá. sabe? Então é um lugar que você tem que tomar decisões o tempo inteiro. Fala, cara, o que, que eu quero? Nossa, mas é um mercado muito caro. O que, que eu quero? Eu quero voltar para esse lugar. Eu sei, a, eu sei a fórmula. Eu já sei como voltar. Tá, eu posso fazer isso. Posso. Eu tô disposta a estar nesse lugar de novo. É desgastante, não. né? Não. Eu não tenho nenhuma vontade de ver meu nome na, na boca dos fofoqueiros, da mídia, de forma como eles quiserem. Eu não tenho nenhuma vontade de, de, de... De gastar rios e rios de dinheiro onde eu poderia estar tá fazendo outras coisas que, que vão trazer benefícios, benefícios né? para mim e para outras pessoas. eu né, que Não quer dizer que eu não invista na minha carreira, eu quero investir num show que eu vou fazer, sabe? Poder trazer um show foda que vai emocionar as pessoas. Aí eu acho um dinheiro bacana de Obrigado, investir. Né? Sabe? Produzir na produção do, do CD, na produção da música. Mas aí, aí é você tá bacana. gastando dinheiro numa certeza. É, que, eu, que é um resultado de alguma coisa que tá ali, eu posso pegar, Palpável, sabe? Né? Palpável. é Pra mim é jogar dinheiro no vento, cara. Eu entendo que o mercado funciona assim. Até por isso que a gente hoje tem uma qualidade duvidosa da música. É, a gente não tem muita é, variedade. Então você vê que os que estão aos que estão e não sai daquilo ali e o público não conhece e infelizmente o ser humano tem um grande problema que eu falo que é seguir manada então é assim o público ele tem muita dificuldade a pessoa digo porque eu passei por isso tanto na adolescência como na vida de falar eu banco isso aqui eu gosto nem gosta mas eu gosto eu sigo isso aqui então a gente quer muito pertencer faz parte da gente se encontrar em um grupo então, às vezes, você tá na festa, tá todo mundo ouvindo aquela música, você nem gosta tanto, mas tá todo mundo gostando, e você vai junto. Uhum. E você nunca… Nunca se não parou para ver se gosta realmente daquela música, porque você gosta de Beethoven, sabe? Que talvez vai te, vai te emocionar Já mais. Já tá todo mundo curtindo, eu vou também. É, eu vou junto, eu vou cantar junto, e esse tipo de música que eu vou ouvir. Isso que tá na, na moda é o tal do seguir moda, tá? Que uhum. eu sempre tive problema para isso. Era aquela que quando uma coisa entra na moda, eu vou para outro lado. Sério? Eu Desde sempre, tive... sempre? Desde. Entrava na moda o, o tênis X na, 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 na escola. Eu ia de chinelo. Aí só quando pra... todo mundo parava de usar o tênis, eu usava. Só de Mas isso, isso é do contra? Isso é do contra? <laughs> Entendo. Conheço. É. Só um pouco. Cara, eu, eu não gostava de, de. tipo. Eu sempre questionei muito isso. A Elis falava isso muito. Ela falou, cara, ela, ela previu. Ela, ela é genial. Eu falo que é porque ela ainda é, sempre. será. Ela falou numa entrevista, não sei se foi no Roda Viva, que ela falava do futuro da música. Ela falava isso. Ela falava, cara. Eu vejo no futuro da música um bando de... Eu vejo um, um elefantinho atrás do outro, um pegando um no rabo do outro e seguindo. que é você vê, Uma música faz sucesso. Aí você começa a ver fórmulas parecidas. Então começou essa onda de não ter mais parte C na música. Cortaram parte C da música. Ninguém mais produz parte C da música. Poucos. O que, que é o parte C? Parte C é o especial. Quando a música dá uma virada no especial, no final, ali antes do último refrão. Tá, sei. Normalmente é uma parte C. Aí você... para de fazer parte C. Dois minutos agora, hein? Tem que ser esse refrão. Pá, pá, pá essa música agora é um minuto é assim, dois minutos a grande maioria então assuntos você vê os assuntos se repetindo você vê a pegada da, da, da produção se repetindo E isso é muito empobrece a gente sabe como como cultura também sabe ah, tem limpa, ter lugar para é. tudo não que não tenha lugar para isso tá eu acho que tem lugar para música também que não não precisa ser uma música a minha música também nem é elitista ela nem é intelectual minha música ela é super simples de ser assimilada nem é a melhor música nesse sentido para uhum. isso você tem que ter lugar para o Gil para né, o Chico Buarque você tem que ter lugar para a Anita você tem que ter lugar para o Rapa eu estou jogando aqui para a Carolina pra, você tem que ter lugar para tudo isso porque nós somos múltiplos e existe público para tudo isso mas a mídia hoje não ela não está ajudando as pessoas que não são do que está Dando dinheiro ou dando views ou dando número, não dá espaço para isso. Então eu fico muito triste de ver muito artista bacana que fica restrito a um nicho. Porque é isso. Ou você tem um milhão, ou você tem 300 mil e você vai gastar, investir e vai ter uma maneira de entrar nisso de forma. E outra coisa que deve existir também, que eu sei que existe, além de, desse mercado assim, mas existem grandes artistas. Que devem estar, vamos dizer assim. Porra, é isso que tá rolando. A minha parada é outra. Mas eu vou entrar vou nessa porra. Porque ah, eu tô fiz, numa gravadora. Eu, eu tô com a produção. Eu, eu tenho que fazer o. É, rolar. Entregar rolar mano. Eu já fiz, um tra... já fiz coisas assim. Que puta, eu vou gravar essa música porque é o que tá rolando. Aí na próxima eu consigo trazer o que eu preciso. Mas eu preciso primeiro. Entrar no game. Que olhem pra mim, entrar no game. Já fiz. E não faço nunca mais. É porque eu sou muito sincera e eu tenho um público que me conhece muito bem, um público que é fiel, que está comigo desde o começo, que sabem exatamente quem eu sou como artista, é como pessoa até que sabem, mas como artista eu sou muito transparente, sempre fui. Então quando eles me viram fazer uma coisa que eles viam que não era do coração, não era a minha verdade, eles ficaram tristes, vamos dizer assim, né? Ficaram um pouco decepcionados e eu fiquei comigo. Uhum. Porque eu me senti vendida, sabe? Isso é a pior coisa. Isso é muito. E aí eu dei uma peça para trás, cara, e às vezes não tem tempo de você voltar, sabe? É que eu acho que eu sou. A fato de eu ser muito sincera e falar, cara, errei, me deu vida extra de falar, Vamo, vamos, vamos, confie de novo. Não, isso não vai acontecer de novo, mas eu não posso deixar isso acontecer de novo, entendeu? Uhum. Eu não posso cair nessa de novo. Por causa do medo, porque eu tava insegura, porque eu tava numa fase da minha vida difícil enfim tem milhões de razões para isso né nunca sou vítima eu escolhi certo, os caminhos que eu segui ninguém me me me, me obrigou a nada mas às vezes é nisso né a gente tá desesperado para que a coisa aconteça aí você fala cara eu vou jogar o jogo vou fazer isso aqui para depois eu conseguir impor o que eu realmente quero que já muito vi muito muito isso no mercado assim, né? cara eu já vi muito no mercado e já ouvi de colega que falou assim cara eu não gosto das minhas músicas sucesso tá gente sucesso eu não gosto das minhas músicas caralho isso deve ser triste e eu falei, cara, jura, mas eu eu gostava, eu falei, mas eu gosto. Tipo, eu não gosto. Mas é a parada que a pessoa não se identifica, né? É. Aí é foda. E porque canta? Porque é o que me dá dinheiro. É. é o que me faz comer, entendeu? É o que me deu uma me tirou de um lugar que Mas isso aí com certeza tá limitando novos artistas a serem muito maiores, de uma obra muito mais duradoura e bonita. Porque, tipo assim. Colocar a sua cara e foda-se. É, assim, se né? você chega pra fazer uma fórmula, você nunca vai ter parado pra pensar e querer ir contra a maré. E não, eu queria que tivesse isso. Não, isso aí é loucura. E a pessoa fala, não, mas eu acredito nessa minha loucura, sei lá, ah. embora. é, é. Falta um pouco disso, né? O De tipo... um Queen que vem com um, um Bohemian Rhapsody, que é aquela cena do filme pra é mim é que... surreal, assim, né? Essa, tipo, essa cena no filme é. Eu, é que ela marcou pra mim tanto, porque eu sou apaixonada por essa música. E eu nunca falei, cara. São loucos, como é que... E eu amo, para mim, é uma das maiores músicas do mundo. E aí, quando eu vi no filme a história, eu falei... Cara... Eles apostaram é que tudo. Que que peita isso? Eles podiam ter perdido tudo, cara. Porque se você for prestar atenção... Quando... Eles não tinham certeza que ia virar sucesso? Como é que eles saberiam? Quando o cara tá falando... Eu não com sei ele, a história ele, disso. Mano, o cara olha eu pro... Eu não vi esse filme. Todo mundo me xinga. Você tem que ver, cara. Que O Queen isso. chega na gravadora e fala assim, ó... Pro chefão lá, né? O... o nome do álbum é esse. Que carrega essa música. E a música é tal, de sete minutos e ela tem um <laughs> coral e tem coisas né tem coisas piano, líricas tal álbum de rock, rock. rock. Aí o cara falou você tá louco isso, isso. mostra no... o cara... mostra ele quer trabalhar a outra que é o I love my car I love my car aí falou vai trabalhar I love my car que tinha mais a ver com o que fez sucesso antes eles não não e eles simplesmente tipo dedão -se. do meio pro cara e tipo assim dane-se, vão na rádio, começa a tocar na rádio a galera tipo abraça aí o cara falou, mano, aí nunca vai tocar na rádio, tem sete, oito minutos essa música, você é rock você tá cantando é até lírico, hoje, do nada gerações, é meus filhos amam essa música não, essa música é muito pica então, sim só que coisa que é boa não morre ela é eterna em si então a arte que é boa, a música que é boa e é uma música que tipo até eu entender a letra, eu só entendia hoje eu entendo muito mais a letra, mas antes ela, ela me mexia comigo, por quê? mexer comigo desde criança Não, Cunha Foda. pela loucura que é pela, pelo caos que é um caos lindo organizado sabe é quase um teatro assim um musical então é, eu sinto falta disso assim aí eu até liguei outro dia eu mandei um recado para um amigo meu para o Clay que eu tava vendo as, o... canta pouco oh, esse menino. pouco eu tava no Instagram dele eu vi ele cantando uma música chamada dúvida era duas da manhã eu falei cara eu vou mandar aí eu falei Vitor... quando a minha esperança Está acabando, na galera que está chegando, você vem e, e, sabe, traz de novo essa esperança. Porque a música é linda, ele está cantando com o Jão. aí eu ouço o Jão, sabe? Eu falo, cara, é incrível. O Vitor é incrível. A Duda Beat. Eu, um é assim. é, é eu ia falar da Duda Cara, A Duda Beat monte de coisa, sabe? Eu ia falar da Duda Beat, aí O que você tava falando? A Duda Beat foi uma pessoa que, quando eu ouvi a música dela, eu falei, que porra é essa? É. Que, que é isso? Ela também me causou ela isso. Veio ela aqui, me causou isso. A gente isso, falou né? isso pra ela. E ela é uma dessas pessoas que. Esse... Smith, tem tanta gente, cara. Tem é, muita é assim, gente aí. Tem muita gente. Que tá fazendo um trabalho, sabe, autoral, criativo, arriscando. É, a própria Sandy também, que eu sempre ficou na dela e fez o que ela queria, sabe? Verdade. Que também é da minha geração. Então, é isso que me motiva, sabe? Se isso vai virar número um, que bom se virar. Mas não pode ser esse o foco. Você não uhum. pode tirar a diversão do negócio, gente. Eu, quando eu tava no auge do meu sucesso, eu tava um puta infeliz. Sério? Eu tive pânico, tchim. eu tinha... Própria... Eu tava é. no auge, fazendo 40 shows por dia, infeliz, sabe? Bebendo a mais da conta, sabe? Assim Usando álcool como fuga. Então, assim, com 19 anos, com... não troco... Tipo, me fizeram uma pergunta no outro dia que eu nem quis responder. O seu auge foi no ano 2000. O que você tem feito para voltar a isso? Eu falei, quem disse que eu quero voltar pra isso? Que auge é esse? Onde eu tava acabando comigo, me destruindo, infeliz pra caramba, cheio de gente falsa do meu lado. Pelo meu dinheiro, pelo, pela fama, para ter um pedaço na revista. E, e aí, desculpa. E, que auge, pra, e correndo atrás, porque você fala assim, né? Você fez uma número um, você tem que manter o número um. Tem que manter. Nossa, nossa, entende? Isso é você seu... tem que manter aquele lugar. Eu não imagino a cobrança que é. Então é. é sendo caos. mulher, assim, você, cara, você passa o tempo, sabe? E com mulher é mais pesado, tem uma cobrança de imagem gigantesca em cima da gente. A tá sempre linda, lindo. De idade, lindo. sabe? De, de tipo assim. Idade, peso, tudo? Não tem né? vocês, homens, mas eu, eu sinto como mulher, assim, a gente tem um comportamento esperado de uma mulher com de 0 a 10, de 10 a, a, até 15, de 15 a 20. A gente tem comportamentos esperados pra gente em tudo. Uhum. Sim. A gente tem que quebrar isso, sabe? Eu sou mãe, eu não posso falar de sexo. De repente, não posso? Agora que eu estou fazendo melhor ainda, eu não posso falar? <laughs> então assim, é <laughs> real, sabe? Zica. Por quê? Eu sou mãe? Ave Maria? Não. Eu, a gente pode ser tudo que a gente quiser. Então, quebrar tudo isso numa carreira que você ainda tem que... É um jogo de equilibrista o tempo inteiro, mas o principal é um lugar que eu aprendi esse ano. Depois de uma situação que eu vivi em janeiro, depois de pegar a Covid, influenza e laringite bacteriana no mesmo mês. Isso? Você pegou isso comigo? Isso. Eu saí do, do show dos famosos, eu peguei labirintite. Labirintite é ótimo. Faringite, fala labirintite. <laughs> ele disse que fala labirintite. Faringite bacteriana. Em seguida, o H3N2. Meu Deus, Aí, eu, quando eu saí do H3N2, eu peguei o Omicron. Falei, caraca, eu falei. Deixa eu entender o que está acontecendo aqui, porque a imunidade caiu. Eu entendi muitas coisas na minha vida e teve uma coisa que eu entendi muito, cara. Você precisa estar no lugar onde você é respeitado, você é, é não porque você é melhor, melhor ou pior, não é por isso, simplesmente porque você merece o um respeito, o tempo todo, enquanto você está presente, você merece respeito, só de estar, então eu faço escolhas hoje diferentes, eu faço, eu penso onde eu quero estar, eu não, não vou porque eu tenho que aparecer, não me interessa, e se for para falar mal, ma falar mal, desculpa, falar não para a Globo, eu vou falar só para falar não para a Record, para SBT, para o Netflix ou para Madonna, eu vou falar, entende? Porque aquele lugar tem que ter um propósito para mim, tem que ter um sentido estar aqui, uhum. entende? Então aqui, por exemplo, é um lugar de risco, porque é um ao vivo, porque é duas horas, porque é um público diferente do meu público então talvez tenham pessoas que, que nunca me viram sabem nem quem eu sou que tá aqui com certeza que não me acompanhou que não sabe a história é um outro público e que pode não me conhecer aqui sabe que pode não me julgar ou me conhecer por histórias que foram mais polêmicas que eu, que, que eu sei que vão falar porque eu vi na, na Instagram falando então eu falo cara por que você que vai cara porque conversar me interessa e a gente também não e tá bater aqui para isso me interessa sabe porque de trocar com as pessoas porque Pode ser um papo para por ser ao vivo é mais legal ainda, sabe? Sim, eu também. Eu acho. Acho. E apesar de me dar mais medo, eu me fico mais segura, porque eu sei que não tem edição, porque eu sei que não vai ter manipulação de alguma forma. Uhum. Então, tudo que eu vejo onde pode ser manipulado, eu, nossa, cara, E a gente vai. fica preocupado com o outro lado, né? De tipo assim, pô, será que a pessoa vai achar que a gente tá aqui para polemizar ou para colocar lá contra a parede? E, é, e é o que a, a gente menos tem. Porque tem, quer. né? Porque não, tem, tem, a tem. A lógico, gente, que tem. Não, nossa, tem raiva disso. Nossa. E às vezes você sai pegando coisa muito mais legal. Do que se você quiser criar uma polêmica, porque você faz a pessoa ficar reativa de alguma forma. Não. E se protegendo. Não e às e vezes outra. no papo de boa, que você vê carinho, vê respeito, você fala. A pessoa solta uma que você fala, porra, ela soltou. Tô falando palavra Va pra caramba, aí soltei a boca aqui. Va vários. Já falei três. Vários convidados. Ah, Foda-se, vários convidados. Nossa, eu falei, pode falar palavrão? Você vê que eu já falei, porra, já falei um monte de coisa que eu não eu falo, eu, falo eu, Vanessa, você falou loucura. O bicho vai pegar em casa. Ah, falei bonitinho, né? Eu falei. Cu. Mas você <laughs> foi tão bonitinho? Cu. Eu não sei o que eu ia falar. Porque você falou assim, vários filhos. Foda-se, você falou. <laughs> falei, aí, ó, viu? É. Mas foda-se agora. Foda-se, é bom, encha a boca. Né? Porque eu falei do, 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 de, de criar polêmica que as pessoas acham. É, porque a galera já entendeu aqui, não pode para que a gente não corre atrás disso. Porque justamente isso, eu acho que se a gente ficasse falando é de polêmica, a pessoa ia se fechar e outra. Várias vezes o que rolou de... A, a, o convidado fala de polêmica. Já, já chegou o convidado da conversa ficar tão suave. Antes o convidado fala assim, pô, só não queria falar da... Daquele maioria lá. pede relacionamento. E a gente fala, mano, foda esse relacionamento. A gente não quer saber. E aí ele fala, não quero falar de relacionamento. Ah, eu não quero falar sobre aquela coisa. A gente fala, tá bom. A gente já não ia entrar nesse assunto. Uhum. E aí, às vezes, a conversa tá tão boa que, às vezes, o convidado fala assim, quer saber? Quero falar sobre é. aquela. Quero falar aquela porra lá que tá enchendo eu falei, meu Eu vou saco. falar, eu falei, ah que eu que não falar aqui eu fiz essa agora numa sessão é, então, a, a vantagem do podcast é essa que tem é, é um pouco longo e a gente pode falar de diversas coisas pô manda da hora eu gosto de fazer o que eu faço e você faz bem hein? você viu eu e vocês são muito bons ah. <laughs> porque eu eu, eu eu gente alguns anos com, tendo muitas pessoas que entrevistam a gente e a gente tem uma, um lugar muito de sai pegando a manha de entender de você ler as pessoas que estão falando com você. O que, que elas você. querem, né? Então, eu, por mais que você não esteja aqui simpático, eu consigo ler na hora se você tá querendo que eu me pegar. Ah, é? No ego, ou, ou tirar de mim uma coisa legal. Então, assim, às vezes eu fico, tipo... Eu já fico contando hum, as palavras, eu, eu fico aqui nesse lugar aqui, ó. Eu tô te sacando, filho. Mas eu o sei. bom de sacar e as E pessoas... vocês, de sinceridade, vocês não estão... É fácil de entender que vocês não têm esse propósito. Se acontecer uma coisa legal que vai... Realizar, que uhum. é... Legal, bacana. Se for uma coisa que vai causar uma discussão legal, que legal, bacana. E a gente ficou falando meia hora de sono. <risos> <risos> o bom da, dela ter esse, esse lado de sacar um pouco antes do que a pessoa quer, que ela consegue tirar as pessoas, mano. Por exemplo, eu vi um. Era o cara falando, não sei se era com um homem de ferro e tal. E aí começa a fazer umas perguntas nada a ver, ele falou assim: onde você quer chegar com isso? Aí o cara já ficou sem Creto. graça. já ia ficar muito Quem sem graça, isso? mano. Foi um homem de ferro como Robert Dolittle Do Jr. Ah. <laughs> Robert, como é que é? Robert, Robert Dolittle. Do Do e ele meio que falou assim: tá, onde você quer chegar com isso aí? Aí o cara. Ele, ele falou: não entendi, acho que acabou aqui, né, meu irmão? Ah, meu irmão, eu tô... vi isso aí. Nossa, mano. o cara é. ficou assim: mano, eu só estou te entrevistando. <laughs> você tá perguntando, a perguntando a Pergunta é ruim, mano. Aí ele ligava pra dar umas também, que é ótima. Ela deixa a pessoa. assim. Mas assim. assim é, às vezes, por artista dar entrevista, tem entrevistas que devem ser ruim pra caralho. <laughs> e é. tipo assim, que a, que a... A pergunta já tá requintada dez vezes. É... A pessoa que... não... Estu... A pior coisa é quando você vê que a pessoa, tipo, não fez um esforço Percival. pra ler um trechinho de falar, pra saber quem ela tá entrevistando. Uh -huh. Aí você fica assim, cara, por que você tá me entrevistando, tipo... Porra, mano. É foda, Se, se né? você não sabe nem, tipo, meu nome. Então, <laughs> tipo... O que que você quer saber? É, então, isso é... é essa situação é ruim. Quando você vê a, a Malícia ali por trás para poder te ferrar e fazer uma manchete. Como é que fala Hook? Como é que chama? Hooker? Não. Hooker, não. Hooker é outra coisa, gente. Não o que sei. Que manchete Hulker? gancho. Como é que é que faz. Que faz o quê? é Não, mas tem um negócio que chama na internet hoje, Ponte. que é o... Caça, isso, mas chama isso. Clickbait, Bates, clickbait. porra, eu falei clickbait, ah, você não me ouviu. Você falou caça níquel. Ai, claro. Não, eu falei fake news. Fake news, ah, caça -níquel. Caça -níquel. caça níquel. caça níquel. Nossa, eu fiquei tão empolgado <laughs> que ele sabia o que ela queria falar. Fake news, cachorro. Certeza que os filhos dela... Bunchline. É, é que eu pensei no hook do Bunch, do Bait, né, que é o... Certeza Anzol. que os filhinhos dela em casa... Flickbait, né, mãe? Nossa! <laughs> nossa, onde você tá com a cabeça? Uh, af, af. Af, tá lá não pode ir, pai, não eu, sabe. Né? Eu acho que desde o. Não, eu já tinha isso, eu esqueci muito as palavras. Eu esqueço o nome das palavras. Eu também. Aí as pessoas acham que eu não sou inteligente, às vezes, porque eu esqueço as palavras, mas não Aí Você fala nada, assim, não, né? eu fui educada em na América. <laughs> na onde? Na não, América. porque eu esqueço inglês não. também, nada do também vai é esquecer as palavras. Eu sou ruim com datas, nomes. também sou. Todo mundo fica triste comigo que, tipo, chega o aniversário do meu amigo ou da minha amiga e eu não sei. Eu tenho um compromisso... Amor, você com... já esqueceu a sua idade? Já. Eu já esqueci a minha idade, eu fiquei em dúvida, eu tive que dar uma olhada, Não. Né? Eu falei, peraí, fazer a conta, porque me deu branco que de eu tinha... Com data eu sou bom ainda. Com data eu sou horrível. Eu tenho um contrato com meu irmão... <laughs> não fala. No quê? Ela não vai ficar triste? Não. Vai não? Como assim não? Contrato com meu irmão de datas. Você de... sabe o que eu vou falar? Aham. Uh -huh. Que, tipo assim, meu irmão ele tem que me avisar, mano, uma semana antes que é aniversário da minha mãe e do meu pai. Eu sei da minha mãe é 3 de fevereiro. Do seu pai da sua mãe? É. Mas é por... Ai, ó, Nossa, já de... vi a sua mãe fazendo, ô, filho... Não, ela sabe, já... ela sabe. Uma vez eu falei pra ela, ela ficou triste. Mas eu falei, mãe, você me entende. Falei, ah, por que tá, acontece? Deve ter uma data aqui aparecida, não? Senão não sei, ela perdido. Cara, você nunca... Fica estudando, teve... fica decorando, assim. Já teve coisas de não me programar pro que meu aniversário. Que dia que é? Você sabe que dia, dia que, que é? Dia 3 de fevereiro... E dia 15 de março é do meu pai, eu acho. Ah, então você sabe, mas você perde quando tá é, chegando a data. Não... Ah, então você sabe a data. Eu não me apego não... em datas. Tipo só assim, vai. você sabe que dia que é hoje, é, que dia é que é amanhã. Só, todo dia 15 é de Ele não sabe o Patrícia é 20 de maio, Adriana 30 de dezembro, você é dia 26 de junho. Ó. Oh, caraca. Você é geminiano? Não. Sou não, câncer. Você não sabe o meu? <laughs> do. 5 é, de julho? Não, é pra frente. 7 mas... Você é leão? Eu sou câncer. É... Câncer? Então ele é de antes, de antes do dia 20. Eu sou antes do dia 20, bem pertinho do dia 20. Cara, pertinho do seu. 18! 18. Você é 18 de junho? Julho. Ah. <laughs> Você é quando? 28 de dezembro. É o quê? Capricórnio. capricórnio. Capricórnio é o quê? É chifrudo. <laughs> capricórnio é sério, metódico, trabalhador. Guerreiro. Guerreiro. Não, tem, não é tem, tem nenhum signo que é ruim, mano. Todo mundo é batalhador, é. carinhoso, amoroso. Não tem um que é filho da não. puta. Não, mas o capricórnio é teimoso. Você tem coisas é ruins. Plana cartão. Não, falo que o escorpião é difícil. Fala escorpião que... te dá... É o traidor. É? É. Claro, ah, né? Mano, nós é o mais pai. O Geminiano <laughs> é cabeça doida, troca é. de... de ideia. Tempo Nossa, inteiro. é o mais merda. Nossa, não, mais não. é chorão. É, são são carentes. O é muito chorão. É, então. é muito eu queria ser guerreiro, mas você. Eu queria ser guerreiro, mas, mas não é queria que... ser chorão. Quando eu falo pra alguém que eu sou cancerígeno. <laughs> ah, mas <mano>, canceriano. Canceriano. <laughs> Desculpa, Deus, foi mal. Quando eu falo que eu sou canceriano... <laughs> aí você chora, fofinho... Ah, ficou puto, velho. Ah, então... Aí as minhas características são essas. Você é fofinho, você é chorão. Porra, eu não sou assim também. Eu sou valente. Você é fofinho. Eu achei você muito fofinho. Eu sou fofinho. Mas eu sou valente. Mas eu sou valente. Vocês dois são. Nós dois somos cancerianinhos. É, é entendeu? Tamo junto, meu parceiro. Obrigado. Podia dar errado, hein? Minha mãe é taurina. O que que capricórnio combina? Com... Ele? É. com ele mesmo, com o tempo inteiro. <laughs> só a gente, ele! A gente, ele não precisa, só... a gente não precisa de mais ninguém. Tipo isso. É, quando é, tem uma coisa de alto. Eu dou conta, eu resolvo. Mas você acre... é. acredita em signos? Ou é só. Ah, eu sou. Na verdade, assim, não naquele horóscopo da semana, tá, nada sim. disso, cara. Mas é... a astrologia é uma ciência de exatas Né? Às vezes tem é uma coisa odástica. que bate. Não, eu fiz uma pastoral que eu chorei. Contava coisas, uma pastral uma vez que eu chorei, hum. tipo assim, de falar pai ausente na infância. Eu falei, cara. Ah, mas aí também, pô, todo mundo sabe que teu pai é o Zezé, não, né? Não, aí não, a mulher não, também não. jogou sujo, hein, mano? Joga no Google lá. Não. Vanessa, não, pô, Vanessa não. canta não, você... O foda é, tipo assim, meu pai é o Adriano, tá não. ligado? Ninguém sabe quem é meu pai. Aí o pai dela é o Zezé de Carmargato, teu pai falso ausente da infância, né? Lá... <laughs> Vanessa, não cai na ladainha desse povo, hein? Não, esse. Esse mapa não foi uma pessoa que fez, é o computador que fez. O computador sabe. Né? <laughs> Não, o é um, tá é um programa nós, de mano. computador que você põe lá. Você tem que pôr a data a onde você nasceu e a hora exata que você nasceu. Ah, tudo bem. E o seu nome completo. Com é essas informações. Ah, então, é? Vanessa Camargo. <laughs> ao, ao computador. Não, mas... mas o computador vai ler. Ele, ele é um negócio de, na hora, não tinha como. Como que? Mas aí ele fez. Ele fez baseado num, num programa, que é um programa foda, que a pessoa criou, baseado na, na, na ciência da, da astrologia. Da posição do seu mapa na hora. Então a posição do meu mapa mostrava coisas que eu falo, cara. Não, mas eu acredito nisso aí também, só tô enchendo saca. saco. Eu, eu acredito. Eu acredito mais ou menos. Eu acredito. Como que a Lua com a Vênus com sei lá o quê... Você é, nosso... é 100%... Quanto... Não, 100% é... Caralho, eu... agora não. você viu ela? Você, Você é quanto de água dentro do seu corpo? Muito. Eu sou... Eu sou... Então, nós temos quanto 80. por água? Eu sou retido. Oitenta de água, né? Tô muito Sonho. retido. Mais de não, 70% não? de água. Você muito já retido. viu a influência que a Lua tem sobre as marés? Sim. Ela tem influência sobre você, sobre a água que está no seu corpo. Ela tem influência sobre a água, a lua. É um satélite que tem influência sobre todas as águas do planeta Terra, inclusive o ser humano. Então, né, tem... tem mulher que, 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 inclusive, o ciclo menstrual é, é regido pelas luas. Isso eu já vi mesmo. Então, esse é um astro. Então, se. Estou falando da lua. Então, a influência do sol, da, da posição de planetas, tem uma interferência de, de energia dentro do planeta. Isso é verdade. Isso é isso fato. É verdade, isso entendeu? É então a primeira vez que alguém me, me falou sobre isso, de uma forma, vamos dizer assim, simples, Coerente, e que eu entendi. Né? Obrigada. Porque... Tá vendo? Eu sou inteligente. E Mas é eu... a, a lua. A lua é verdade. <laughs> é efeito, lua é verdade. efeito borboleta. A lua é uma ás e a minha lua é em gêmeos. Oh, meu. É o efeito que que me deixa borboleta. Que ideia maluca. É? As coisas que a gente que vai é, vivendo. Fazer tudo, todos entendeu? os é, tipo, dias. Tudo de um ah, pouco. Conversa paralela de tudo aqui. O Capricórnio não faria o coisa de ser ter, querer cantar coisa diferente, querer cantar cabelo. A lua, que é a lua que rege o mental, pá! Oi, eu eu fe... ainda vou ser convencido, mano. De... Mas vamos trazer um astrólogo, né? Que fala assim. Cara, peraí, gente, sério, você vai ser convencido. A gente vai chamar um Já astrólogo. Já trouxeram a, a. Eu adoro ela, a Márcia Sensitiva? Gott Smith? Não, não. Ainda não. Você gosta ela? dela? Ela é muito da hora, ela. né? Márcia Sensitiva? Meu, imagina você conhecer com a Márcia. A Márcia é muito. Mano, muito ela é legal. Muito... Ela é da astrologia. É, porque ela, ela não tem firula. Ela não é, tipo assim, ela manda você pra aquele lugar se você com frescura. Porque Aquela. as pessoas querem respostas seres assim. Ah, meu marido está, não sei o quê. Ela fala, ah, Acorda, vai não sei o que, ela, ativa, é, ela, ela não é tem muito. Não é astro isso, não, filho. Isso é, só, é você que tá sem vergonha, sabe? Ah, não, <laughs> ela não. É ela é muito é. legal. Ela mas ela, ela entende disso, ela explica muito bem. Mas, né? mas eu acredito muito nessas paradas. Eu não sei se o nome é Efeito, Efeito Borboleta, que fala assim. Ai, cada, filme maravilhoso. Cada açãozinha assim. que a gente faz interfere no que vai acontecer já já, entendeu? Sim. Sim. Então, eu ter nascido dia 18 de julho, eu sou esse cara. Se eu tivesse nascido no dia 19, seria totalmente diferente, mano. E Verdade. eu tenho certeza disso, mano. Mexe. se você tinha que nascer na sua hora no seu dia, só você naquele momento. Exato. Pronto cara é um negócio é, Eu esse livro é bom pra caramba ele né? explica muito isso e fala da lei dessa lei do você conhece já viu falar do caibalion não, não que são as sete leis do universo não cara esse livro é um livro desse tamanhozinho aqui simplesinho simples só que é complexo de entender tá. ele fala das sete leis do universo e ele fala da causa e do efeito que é uma lei dessa situação exatamente assim cara que a atuação aqui vai influenciar na borboleta lá na, na... Na, casa Na China, o quanto a gente não entendeu ainda como com, com humanidade, e o Covid veio para mostrar isso, o quanto que a gente é conectado um com o outro. O quanto influencia o, toda a nossa energia, os nossos sentimentos, o quanto a gente acha que não tem nada a ver com a gente sempre ter a com é A está interferindo em alguém lá. Tem sempre. Porque a gente é regido por. A gente tem no nosso corpo uma, tudo é energia. Aí vem Einstein. você vai entender que hoje a, a física quântica explicou que tudo é energia. Então é fato O sentimento gera uma energia Isso aqui gera uma energia Tudo é energia Então se tudo é energia Como é que tá a sua energia? Ela baixa e ela aumenta Ou ela fica estagnada Então como é que você mexe com a energia? Alegria, saúde, exercício, música Cuidado com a música que você ouve Cuidado com aquilo que você assiste Cuidado com aquilo que você fala Você profere teu destino no tempo inteiro O que então, fala cara... tenho certeza esses É um negócio tudo louco Mas nesse ser da hora <laughs> Vamos Não fazer sabe? um churrasco? Não, por favor, mano. Você falar desse assunto comigo eu fico louca, porque veio esse livro, cara. Qual que é o nome? Ca Caibalion. Car... Ninguém... Caibalion. Claro. Ninguém Caibalion. sabe quem foi esse livro. É, é um livro é, dito, foi por Hermes Tremegisto lá atrás, que são as Leis Herméticas. De... Falam que veio antes de. de de Cristo lá em 3000 a, na antes de Cristo com essas sete leis que os iniciados, poucas pessoas tinham acesso. Aí em 1910, eu lembro, eu fui em, final assim de 800 para começo de 1900, esse livro surgiu sem o ator dar nome. São escrito assim, De três Iniciados, que é baseado nessas leis que que estão na nesse documento que eu esqueci o nome agora é muito louca a história e quando você vai entender as leis juro para você é um negócio que te muda sua vida você fala cara faz sentido diz que quem entender essas leis é o mestre do universo quem conseguir viver a vida entendendo essas leis e vivendo a sua vida através disso que são sete e a primeira lei é que o, o toda tudo é mente né tudo é mente eu também a sei. toda a criação é uma mente porque você vai para criar essa mesa onde ela nasceu primeiro na mente, algum... na mente de alguém. Ah, é verdade, é verdade. Então ele explica que tudo, Deus, tudo, tudo veio de uma criação que primeiro vem aqui. Então tudo é possível. Por isso que eles dizem que tudo que você tem na sua vida veio daqui. Tudo. A coisa boa e a coisa muito. ruim. Tudo. Eu Porque a gente não muito. vigia os nossos pensamentos. A gente nem sabe o que a gente pensa, o que a gente quer criar. Tô chocado e feliz, mano. Não, é o que ela tá falando, eu acredito é real. muito. Caibalho. Caibalion, leiam. Depois eu vou anotar esse nome que eu não sei pronunciar. Eu escrever esse <laughs> Caibalion. É com C, Caibalion. Caibalion? Em português é com C. É? Eu, oh, oh, peguem essa dica, Vanessa, eu vou começar a ler as mensagens aqui dos seus fãs. Ah, estão mandando mensagem agora? Tem. Ai, que medo. Tô não, bem. relaxa. <laughs> Sobre aquela treta, mentira. <laughs> Chegou a dar um suorzinho <laughs> na boca <risos> assim. <risos> <ó>. <risos> Falou, nossa, foi legal até aqui, no final. Nossa, <laughs> Guilherme Moreira falou assim, hoje, quais são os seus sonhos pessoais e profissionais? Muitos. Ah, tá. Ah, muito. Não, tem muito, mas é porque... Eu achei que ela ia mandar... não, nenhum. Não, não, não. É que material não, não tenho, não tenho mesmo. Material, assim, cara, eu gosto de viajar. Se eu pudesse sempre estar tá viajando, eu estou muito feliz. Amo conhecer o mundo conhecer lugares diferentes, Foda. material é isso, ele falou, material e profissionais, fez, ah, profissionais, profissionais não é uma questão de eu quero uma meta assim, sabe, assim, assim assado. Eu tinha um grande sonho de de ter, de me tornar uma cantora que eu que eu pudesse ter uma um reconhecimento das pessoas como can... isso é uma questão então, quase de honra isso é meu ego todo gritando aqui porque quando eu comecei eu tinha muito ela não canta nada ela é péssima cantando sabe só... e hoje depois principalmente depois de do todos famosos eu tive muita muita quebra disso inclusive 20 anos depois da galera cara ela canta isso para mim foi um sonho realizado assim ver a galera olhando para mim como uma cantora que tem um valor sabe uhum. vocal de de, de cantar de técnica, mesmo né? de técnica isso para mim foi muito importante sabe entendi ó oh, o Antena falou assim teremos uma Antena segunda w. Antena Eu conheço, W a Antena W teremos uma segunda temporada do é o amor família por Camargo? enquanto não por não? enquanto não não porque a gente estava enfim pode ser não vou falar agora não porque a gente tem outros projetos acontecendo e tem que ter uma continuação da história né de alguma forma e a gente percebeu que agora nesse momento a história não ia render sabe não ia estar tá... É, tá não é um momento, é, não é momento de, tipo, não vai render nada que fale, ah, é importante. Tipo, pra mim, o que mais me motivou foi, tipo, cara, eu tô passando pelo pânico, cara. Isso é legal dividir. É, é legal dividir com o pai um processo de fazer um álbum Porque uhum. a gente tem cabeças diferentes. Então, ver pai e filha e tal. Achei legal. Agora a gente já fez o projeto, então a gente não tem nada. Seria seguir, tipo assim, ah, eu cuidando dos meus filhos, acho que achei meio... Tem que ter um porquê, né? Tem então, que ter um porquê. A ah, Raíssa falou assim. Seu DVD de 20 anos de carreira ainda será lançado? De 22, né? Porque daqui a pouco eu faço 22 de anos de carreira, porque o de 20 ficou na pandemia. É, né? né? Ficou. Então, é, nem chamaria de 20 anos mais, talvez, porque já passou. Dois é, patinhos na é, é tua. É, não, 21. Fica. Desculpa, fez 21 anos. Então, agora seria 21 anos de Vanessa, Vanessa de maior idade, 21. Mas vai lançar? Uma coisa. Cara, agora não. A gente vai fazer o pai e filha. E aí tem um projeto solo meu, musical, logo depois. E aí sim, pode ser que eu veja e comece a programar um DVD, Esse sabe? seu projeto musical é mais pro ano que vem, então? Não, esse ano. Esse ano ainda? É, logo depois do Tune Pai e Filha eu lanço o um projeto solo. não Na sequência. É. Sim, chama, é outro, esquece, capítulo. O Leandro simpático. Oh, Leandro. Adorei, bonitinho. <laughs> Leandro simpático. <laughs> simpático. Ele é bonitinho. Ai. <laughs> Vanessa, você pensa em fazer algum feat internacional? Não, internacional Não, tipo, Eu não sou muito de ficar pensando não, sabia? Capricórnio, é. pé no chão, não gosta de, de ficar viajando e falando, ah, eu quero cantar. Claro que eu se, se tipo, a Alanis um dia aparecer na minha vida eu vou falar, cara. Não dá. Não dá, tá vendo? Ela é muito fora do. Não, não dá o quê? Não, você tem que falar pra ela. Não vai. Ah, dar, eu, né? Ela, ela vai dá. falar não dá, porque filha de. Mas a pessoa falando pra ela, mano, não dá, né? Não sei tá se você. Ah, tá maluco. <laughs> Uma cuzão também. Tá Tadinha nela. e ela falou. Tadinha e eu dá, falei, né? não dá pra mim, não, né? Não. Tipo, tá tudo bem. Você tem que virar pra Alanis, ela falar assim, Alanis. Eu não sei se você falou pra mim. Não, jamais, que isso. Não, também não dá mesmo. A gente pode Para. falar que não dá muito Para. assim. Mas ela seria um fit do solo. Cara, Alanis, Shanaia, Madonna. Ah, Shakira, eu sou nossa, dessa geração. Que Shakira. essas meninas fizeram muita Caralho coisa para mim. Dio, não sei se você me dá duo, porque eu sou apaixonada. Tori Amos... Tem uma umas mulheres que eu boa. tenho, cara, que eu tenho fascinação. Eu tô esquecendo alguém, provavelmente. Eu tinha um grande sonho de fazer uma coisa com a Rita ali. Eu sou muito fã da Rita. Rita ali é pica. E, cara, eu, foi um grande sonho realizado cantar coisas da vida que ela me liberou. Ela e o Roberto me liberaram, gravar. E aí, eu, ela só queria Caralho. ter, ver pronto. Ai, desculpa, eu fiz com o Deep e aí ele, ele a gente fez a música, e a gente mandou para ela para e pro Roberto aprovarem, porque é uma música muito especial para ela, muito, uhum. para os dois. E aí eu mandei. Aí quando ela me mandou de volta, ela tinha gravado uma voz para iniciar a música, ela fez todo um os um, melismas e uns vocais para mim, ah, que entregando fofinha. a música, cara. Nossa, aí que eu falei, cara, não, já o que ela fez ela valeu gente, aí eu tenho muito isso, sabe às vezes eu tenho vergonha de, de ligar para a pessoa e falar cara canta comigo eu queria muito sonhar contar com você uma vergonha mesmo tipo cara eu não quero a Rita Lee falando não pra mim cara tipo e ela não falaria, eu sou muito não. fã eu sou muito fã sabe acho que era muito conversar com a Rita Lee nossa ela é Rita muito fenomenal eu fui na, vocês, foram, vocês foram teve uma exposição agora incrível sobre a carreira dela a fãs. história dela com o Roberto é muito legal ele veio meu filho também ele pirou assim muito bem feita lá no Miss é muito legal. Se Deus quiser, volta. Assim. Ela é demais, mano. A Rita Jesus. Ela é. Jesus, Rita Linha, um beijo pra, pra senhora. Um beijo. Ah, se ela vê. Um <laughs> beijo. É, com certeza. senhora assiste. aí não. Vai. Principal. Era... É Cala a boca, rapaz. Desculpa. Quais são os momentos da sua carreira? Aqui? <laughs> Olha como eu sou tratado. Ah, não, você mandou um beijo pra senhora e falou, né? A Rita é ela, é um, ela é maravilhosa. Mas é que como, engraçado também, quando fala senhora pra mim, eu fico, cara... É, né? Senhora tá muito... Minha mãe exige Senhora é muito... Senhora. É, tem uma, tem uma geração, a, a minha geração não teve muito isso, a gente se incomoda, é engraçado, né? Os anos 90 pra trás era senhora. Minha mãe, filha, é bença. Eu também. Oi mãe, só fala assim, e você, ó... Quê? Ela foi a senhora. Não, lá. mãe, filha. Ah, não, a tem mãe? Senhora, não, a minha, mãe é a minha, as minhas vozes eu falo trato assim: senhora é, e bença. Minha é. mãe não, minha mãe, mãe, mãe é também. tipo. E minha mãe faz eu chamar todo mundo que é mais velho de. eu, É senhora. Eu Respeito. também fui criada. Assim. Se eu ela conhecer a gostar... sua mãe, cara. Manda mãe dele é a mamãe é? Calma, mãe. Dele. Minha mãe é foda. Adoro beber cachaça com ela. Ela vai ser brava. Ela é? É, é. é. Eu gosto. Aquelas véias desbocadas lá, <laughs> né? Mítico. vai se fuder, hein? para com essa porra! Desse <laughs> jeito assim. Quando ela faz isso, eu falo: ah, vem comigo, vem beber comigo, Patrícia. O Percival fala assim: quais são os momentos da sua carreira que você guarda com mais carinho? carinho? Percival, muitos. É, são aqueles meio óbvios, né? Primeiro show, gravação de DVD. Ah, Cantar com o Jarul foi muito legal também. Foi uma experiência muito legal. Ela já fez isso? É. O quê? Jarul. Você ouviu o Jarul? Não entendi. O que você falou? Eu, cantar com o Jarul. Então, a gente ama, é isso? Ah, entendi. Eu, entendi. eu fiz o Jarul. Não, foi. você ah, cantou tá. com o Jahul. Ah. Ele é maravilhoso. Ele é muito legal. E a voz dele é assim? É. Ele, é verdade, cara, o mais louco do Jarul é que eu achei que eu ia encontrar um cara meio marrento, meio estrela. Porque eles fazem as exigências, exigências, exigências. exigências deles é difícil, quando exigências. vem para cá, para o Brasil. Então tem uma coisa que você fala, cara... Né, a gente não cabe para o Brasil algumas coisas, mas é em gringo, né? Uhum. Esperei um cara X. Na nossa primeira conversa com ele, cara, é todo um papel, cara, é todo um... um uma marra, né? É um negócio que é, que é um personagem. É um, um cara super doce, super tranquilão, super doce maluquinho uhum. que não deixa de ser porque ele é genial, mas é genial. Eu fiz a gravação com ele foi uma das que eu nunca mais esqueci, assim. A gente fez a música, os meninos fizeram o, o Marcelo, o o ah, esqueci os nomes dos compositores. Desculpa, gente, depois eu passo no meu Instagram os compositores. A música pronta, a gente fez uma letra para ele. Já é esboçada. Ele chega no estúdio, Primeiro ele faz a pose, depois você vai conhecendo ele e você vê que ele não é aquilo ali. Só aquilo ali, né? Que é mais uma pose. Aí ele pega o papel, lê e tal, não sei o quê não sei o quê Cara, psh. Ele fez tudo de primeira, improvisando na hora. E o que ele faz em fly na hora ali, eu acho incrível. Caramba. É uma letra gostosa, que, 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 que inclusive faz eu, a gente cantar, não é um rap que você não acompanha. É gostoso, tem sentido com a letra, ele ouviu a letra antes, lógico, ouvindo, cantando. Catou, catou, falou, deixa eu ouvir ela cantando. Ele ficou ouvindo, ele ficou lá... Fica dançando. Aí depois, ele, quando ele vem, pá! Aquela voz. Não, ele, é ele é muito foda, é, é legal assistir se você fala. Meu. Tem gente que nasceu pra um negócio muito, muito bacana. Ah, que foda. É, já mano. Um beijo pra você. Um vocês. beijo pro senhor também. <laughs> John Stey, John Stey Aram, aram, aram Muito boa essa música. John Stey, John Stey John Stey, John Stey Porque não não, baby Nossa, muito bom. Você gostou de ter conversado com a gente, Vavá? Eu amei. <laughs> pode chamar de Vavá. Você pode, já. Posso. Eu amei. Já a, gente... Você... a gente tem os meus problemas de sono, a gente esquece as palavras, tá tudo certo. Ah, mãe, <laughs> Vavã vá, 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 é vá, vá, é foda. Imaginei o um cara vã, do cara vã, metade. Vã, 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 vã. É Vavã né? É Van, de... é, é... Depende de onde você estiver. No Rio eu sou Vanessa. Em Minas também é Vanessa. E aqui é Vanessa. E aqui é Van. Van. Ou nos Estados Unidos, One. One oh, Nessa. A minha professora é de português pra me irritar porque eu falo seu nome não é Vanessa. O seu nome, certo? Porque é com W, é o One Oneessa. One Aí ah, eu até gostei e falei: One nessa. One, Nessa, tipo bobeira, bobeira, bobeira. Ela falou que não queria ser número um, né? Então, mas eu fazia isso. Não, com criança. <laughs> Adorei a Vanessa, mano. Você curtiu? Vai, vai. Você tá eu amei, obrigada pelo carinho. Obrigada, telespectadores. <laughs> faz que nem você fazendo, Gugu, por favor. Um beijo para os seus telespectadores, todos! Ai, Gugu, faz falta. Um, um beijo, espectadores. Obrigada, gente, Obrigado pelo carinho, você. pelo respeito, e me senti muito em casa. É mano. nós, vavá. Vamos sair daqui um dia <laughs> tomar uma cerveja. Tomar uma. Vá, vá, aquela... Vamos! Eu Vamos. duvido! Eu não bebo, mas eu deixo vocês tomarem você uma. Você não bebe? Eu adoro ver gente bêbada. E nós bêbados, nós, nós, nós adoramos. Eu fico rindo sozinha, porque eu fico careta rindo das pessoas. Depois que a gente sabe é ficar bêbado, viu? A gente faz é muito isso com palestria. Tá. É muito E legal. sabe que eu fico um pouco... Eu não, juro por Deus eu não bebo, mas eu começo a ficar meio alterada. É, de você ver. tá no clima, é, né? É, eu tava todo dia minhas amigas, estavam eu parecia mais bêbada... Você uma vez falou você bebeu? Eu falava, não. Porque eu tava mais... Você entrou na sintonia é, dos malucos, eu né? entro Entendi. na sintonia das pessoas. Acontece. É. Teu pai não bebe também, não, né? Não bebe. bebe, não, mano. Pai bebe. Mas... Ele pois não bebia é. até os 40 anos. depois ele Não bebia? Não bebia, acredita. Nossa, depois de véu. Aí cara ele falou falar... assim: caralho, perdi 40 tadinha. anos. tadinha, Ele falou assim: já sofri demais. Agora, agora que eu já ah, consegui garantir a vida, vamos beber. Agora esqueça. Gente, agora ele bebe. se vocês gostaram, deixa o like, se inscreva no canal, siga a Vanessa e todas as redes sociais estão aí na descrição, certo? E ó, assim que soltar a tornezinha Queremos ir. Quero ver um vocês no um pai e filho aí. Vou oh, chamar. Manda aquele Vou convite chamar. pra ver se a gente não vai. Um beijo pro pessoal que mandou a pergunta também. Obrigada pela participação. Nossa, gente. Tô pegando o negócio dele. Você consegue. Tô pegando o negócio dele é na participação. É, entra na sintonia pela participação, galera. Obrigado, telespectadores. João e José, um beijo pra vocês, tá bom? É isso. beijo, deles. meus amores. Vão pra cama, dormir. Beijo. Aqui, ó. Chega. Aqui, ó. Toma, bênção. Boa quinta-feira, dignidade já. Amém. Acabou. Aê. Aê. Eu adorei, obrigada meninos. É embora,